conheça nossos parceiros. VG Pub Bar, a melhor casa de shows de Várzea Grande. A VG Pub Bar fica localizada na Avenida Alzira Santana, número 1500, com festa toda sexta-feira. Telefone para contato 65993425991. Instagram VG_Pub. Lucas Esportes, a melhor casa de apostas do Brasil. Torça com emoção. Temos agente pé quente. Denilson, WhatsApp 65 98407 0084. 8407-0084. Áurea, Contábil e Assessoria Empresarial, com serviços de regularização, abertura, alterações, encerramento e análise da melhor forma de tributação indicada para a sua empresa. Contato Josineide, 65 992747974, 92747974. Doutor Josué Ramos, cirurgião dentista em cirurgia e traumatologia bucomaxilofacial. Além disso, professor e palestrante. Conheça um pouquinho mais. Facebook josué.pereira.96, Instagram Josué Ramos com dois O's e dois S's. A Capone Poker Club. Venha conhecer esse esporte da mente. A Capone fica localizada na Rua dos Crisântemos, número 456, bairro Jardim, Cuiabá. Instagram, @capone_mt. Forte Fibras tem tudo o que você precisa para venda e reforma de sua cadeira de fio. O telefone para contato 65 984452626. Fica localizada na Avenida da FEB, número 398, Ponte Nova, Várzea Grande, próximo ao Forte Atacadista. Souza Restaurante, do nosso amigo Geraldo, fica localizada na Avenida Z, no bairro Mapim. Tem marmitas, tem PF, self-service e tem delivery. 65 993627147. Rony Móveis Planejados, dê sofisticação e beleza para o seu ambiente. Orçamentos 65 98404 1502. Gabriel Flores. Instagram @Rony_Móveis Planejados. Saia da rotina e transforme-se. Academia Transforme Fitness, com musculação, aulas de zumba, step dance, funcional e HIIT abdominal. Fica na Avenida Iara, número 172, Jardim Glória 2, Várzea Grande. Telefone para contato 65 99994 3212. Vem você também fazer parte do nosso time de parceiros. Chapada, olha, o pessoal tá toda baixada, né? Toda baixada cuiabana, né? Por que não baixada varzegrandense, né? Baixada livramentense. Estamos hoje aqui com larga demoagem com o nosso convidado, Dr. Tiago Almeida. Chama o doutor, doutor Tiago Almeida. Como você se sentir mais confortável? Hoje, gente, o papo vai ser top. Hoje, se vocês quiserem, você já pode já fazer suas perguntas, né? O link já está aqui. Quem quiser, quem já está ao vivo, aliás, já compartilha com seus amigos, parentes, já só vai lá no aviãozinho, tipo, manda no grupo do WhatsApp, que o papo hoje vai ser top. Denilson, ele daqui a pouco ele está chegando aí, né? Então, mas vocês já vão, já manda para os amigos, parentes, já vai esquentar já o clima de carnaval já, né, Tiago? Com certeza, com certeza. Hoje nós vamos falar muito de carnaval aqui, com certeza. Muito obrigado, Tiago, pela participação hoje, da prontidão. Eu chamei ele já, não, vamos marcar sim, vamos marcar sim. E já
de antemão, quero agradecer já a sua presença aqui, tá? Eu que agradeço, Dena, a oportunidade que você está abrindo aqui para nós, no podcast, né? Para que a gente possa falar um pouco do nosso município, que é Nossa Senhora do Livramento. É. E eu não sei se você já sabe, mas assim, eu sou natural de Nossa Senhora do Livramento, né? Eu nasci lá. Sim, no... da Cachoeirinha. Não, eu nasci no Hospital Nossa Senhora do Livramento. Ah, tá, sim, sim. Só que nesse dia que eu nasci, eu já até contei essa história aqui, o médico, ele não tava lá na hora. Aham, sim. E aí, é uma parteira que fez o par da minha mãe. Sim, sim. Aí eu nasci lá em Nossa Senhora do Livramento. Então, eu tenho muito carinho, assim, pelo Livramento. Então, muitos dos nossos convidados são de Nossa Senhora do Livramento, sim, né? Então, sim. É muita alegria mesmo estar aqui presente, aqui com você. E o pessoal já começou aqui, ó. Gonçalo Anestor, boa noite, meu vice, e a você, Iago Setem. Oi, oi. Pessoal, pode entrar, pode interagir, que a gente vai falar todas as perguntas aqui, com tá? Com certeza. Hoje é uma grande oportunidade da população livramentense e da Baixada Cuiabana mesmo, entrar, fazer as perguntas, tirar as dúvidas. A gente vai bater um papo bem interessante hoje. E ele é, o rapaz, ele é bom, ele é bom de papo dele. Ei, deixa eu falar, Thiago, assim, eu queria que você contasse pro pessoal, porque tem muita gente também que não conhece, como que você começou, você nasceu em Várzea Grande? É, minha naturalidade é Várzea Grande, né? Uhum. É, eu nasci em Várzea Grande, mas toda a minha criação foi no município de Nossa Senhora do Livramento. Porque desde os meus antepassados, meu bisavô, o meu avô, todos foram figuras políticas dentro do município. Meu avô também é ex-prefeito do município, né? Então, assim, desde muito cedo. Só a naturalidade que foi aqui da VG. É. Mas o nosso coração sempre foi livramentense e... toda a minha trajetória, desde a infância até a minha vida profissional e agora a vida pública também. É. Todo o nosso suporte sempre lá no município. Ah, você conhece então o Livramento de cabo a rabo, né? Conheço, porque assim, a minha formação, eu sou médico, né? Então, qual que é a sua especialidade? Eu sou clínico geral, né? E aí, o que que acontece? A minha atuação sempre foi a medicina de família e comunidade, atendendo na zona rural. Então, isso me proporcionou eu conhecer Livramento nos quatro cantos do município, todas as comunidades, e eu tenho muito orgulho disso, porque eu sempre digo, em todos os lugares que eu vou, eu tive que vir para Cuiabá para estudar, né, porque eu fiz na Universidade de Cuiabá o meu curso de medicina, mas eu sempre deixei claro que eu voltaria para Livramento para cuidar daqueles que cuidaram de mim. Então, assim, eu lembro que na minha vida acadêmica, todos os meus colegas acabavam tendo dúvidas da onde que seria a sua atuação. Eu nunca tive dúvida, eu sempre quis voltar para o meu município para cuidar daqueles que cuidaram de mim. Então é isso que eu fiz, eu formei, botei a mala na cacunda e voltei para Livramento. E o pessoal tá aqui, ó, ele de fato um grande homem. Onde eu acompanho aqui os comentários? Entra, sabe o link? Ah, entra no link, já, a gente já tá ao vivo, certo. Aí ele já vai aparecer os comentários embaixo. Aí faz muito por Livramento, como nosso vice, nosso médico, nosso amigo. Aqui geralmente entrou? Então, não tô conseguindo ver os comentários, né? Tá ao vivo? Ah, né? Tá. Peraí. É porque não tava aqui fazer login. Aqui, Tá de onde? Fala-me se inscrever, acho que não tava logado na conta, por isso que não tava entrando. Fazendo um favor aqui. Deixa eu ver aqui a pergunta. O Livramento tal, esse é o melhor vice que existe. Obrigado, gente. Agradeço a todos vocês aí do nosso município que está acompanhando. Cola no vice! Samuel Luca Curado. Ah, Samuel Lucas é do lado Faval, ou não? Não, Samuel Curado. Pessoal, vocês que vão falando, já fala de que região que você isso, é, porque Livramento é muito extenso. Inclusive, a gente vai falar um pouquinho sobre isso. É muito extenso o Livramento, sim, né? Sim, com certeza. Nós temos comunidades na zona rural. A nossa comunidade mais distante, que é a comunidade Baunilha dos Coqueiros, é a 151 quilômetros da sede do nosso município. Então, nós temos uma extensão territorial enorme. É uma das maiores, né? Exatamente. É um dos maiores municípios, inclusive, do estado mesmo de Mato Grosso. Uma extensão territorial. E a Nossa
Senhora do Livramento é uma das cidades mais velhas, né? Isso, de exatamente. Mato Grosso. Muita gente não sabe que Livramento é uma cidade. Exatamente. Livramento, Poconé, é sim, uma... Sim, sim. É muito... E aí o pessoal que estiver participando, se pudesse, por falando da comunidade, onde é que eles estão falando, isso, né? Isso, é ótimo. Porque aí a gente já sabe se o pessoal está falando da cidade, está falando de alguma região, né, do... É, Buriti do Atalho, Cachoeirinha, Faval, Campinas, fala de onde que aí a gente já sabe. Sim, sim, com certeza. Ai, o pessoal falando aqui, eu mando, acabei de mandar, hoje eu não vou poder assistir. Ó, quem não vai poder assistir hoje, não tem problema, assiste depois que vai estar no YouTube gravado. Sim, sim, sim. É, sobre a extensão territorial do Livramento. Sim. É, ela é equivalente a, assim, a Poconé tem a ou não... Não, assim, são municípios assim. Antigos, são grandes, cada um que dentro da sua realidade. Nós temos uma extensão territorial da parte da zona rural em torno de 63%, quase 70% só de zona rural. Então, a cidade é bem menor que a parte rural, né? Então, aí as nossas ações da Prefeitura Municipal precisam, né, ter esse olhar especial, porque na zona rural existem as dificuldades que, né, dificuldade de acesso, né? Com certeza, que nem se comparam à questão da cidade, né? É verdade. É, assim, qual... É, inclusive, assim, você tem parente que mora lá na região do sítio também, né? Ali tenho, tenho toda essa região. Eu fui criado na região da Rancharia. Ah, da, né, Rancharia. Que meu avô, meu bisavô, toda a nossa história familiar começa lá. Então, Rancharia, essa região que vai até o pé da serra, eu conheço de cor e salteado. É, é. Todo mundo e assim. E sua região é aquela região da Cachoeirinha, isso, do Buriti do Atalho, Faval, do Carrapatinho, do Faval, que são regiões que é, são meus pacientes, todos aqui. É todo mundo que eu falava assim: ah, é, o doutor Tiago vai no podcast. Ah, ele que eu consulto com ele, meu médico. Sim, sim, sim. Sim, sim, é sim. Meu médico. E a gente fica muito contente assim também, né, Dena, pela confiança que a população tem no nosso trabalho, né? Porque a credibilidade, a relação médico-paciente, ela vai desde a hora que o, desde o momento que o paciente entra dentro do consultório até o momento que ele sai. E a confiança é a base do atendimento. Se o paciente confia no seu trabalho, confia no profissional que está do outro lado da cadeira, deixa de ser somente medicina e passa a ser psicologia, a gente faz o papel de psicólogo, mas principalmente de amigo, de companheiro da família. Porque assim, eu sempre falo, as minhas consultas, elas não são somente na medicina. Eu vou lá e pergunto, se eu já vi que ele tem uma roça, eu pergunto: e aquela mandioca do senhor já tá boa? Por que não trouxe um saquinho de mandioca pra nós? Aquela abóbora já madurou? Então, assim, são situações que a gente deixa o paciente o máximo confortável dentro da consulta. Ah, não, é verdade. Sim. Precisa, né? Porque principalmente o pessoal da zona rural, às vezes, assim, é complicado pra ele tá vindo aqui em Várzea Grande pra fazer a consulta. Ou então lá no Livramento mesmo, sim, pra fazer, sim, a consulta. Sim, então, sim, esse acesso é primordial. Porque se não tirar todas as dúvidas dele, não falar tudo que ele tá sentindo, se ele tá com alguma dor no corpo, fica mais difícil, né, Denis? Sim, sim. É, deixa eu ver aqui, tem mais perguntas aqui. O pessoal tá participando. Eu já vou falar um pouquinho, porque senão eu deixo, depois acumula. Selma, Gabi, boa noite, meu doutor preferido. Amiga Selma, da Lajinha de Cima. Ah, Selma lá da Lajinha. Selma da Lajinha. Selma da Lajinha. Muito querida, um abraço, viu, Selma? Obrigado pelo comentário aí. E continue participando, tá? Do nosso podcast. A Amora Trindade. É, Amanda Frei Salvador, vice-gato. Ah. Bondade da parte de Amanda. É a Amanda que falou? É a Amanda que falou. Ah, agradeço. Aí, Gonçalo Anessor, Tarumã, Carijó, Lavrinha, Ninho das Éguas, Águias, uhum. Pedra Branca, Rancharia e Pirapora, 100% com vocês. Amém, amém, amém. Que bom, fico contente, viu, Stephanie Gonçalo? Stephanie Arruda, melhor vice de Mato Grosso. Marinaldo Rodrigues, meu amigo, meu vice preferido. Tamo junto, Nossa Opa, Senhora do Livramento. Amém. Iago, centro de Nossa Senhora do Livramento. É bom que o pessoal também do Livramento da cidade lá, tá todo mundo ligado. Sim, tá acompanhando. Samuel do centro. Marcela Rita, cola no vice que é sucesso. Opa, amém. É, aí o Gonçalo tá falando que sou da Rancharia. Eu amo fazer essas regiões. Sim, Gonçalo, ele é agente comunitário de saúde, né? Então, o agente comunitário, ele essa é a área de abrangência dele. É Rancharia, Pirapora, Pedra Branca, Ninho das Águias, Lavrinha. São as áreas que ele faz a cobertura.
E aí isso proporciona, como é da nossa região, a gente tem essa liberdade. É. Obrigado, Gonçalo, por estar participando aí do podcast, viu? A Neiva tá falando querida. Que é da... Tá, estamos ansiosos pelo Banana Folia. Nós vamos falar sobre o Banana Folia hoje, hein, gente? Sim, sim, sim. Estou também ansiosa pelo Banana Folia. Fernando Gavioli, nós aqui de Cuiabá, que amamos Livramento, também estamos acompanhando. Opa, o doutor Fernando Gavioli, um abraço, nosso médico veterinário, um profissional exemplar também, que atua no município de Nossa Senhora do Livramento e tem um carinho enorme da população, principalmente dos produtores, dos pequenos agricultores. Ele tem um trabalho muito bonito dentro da Secretaria Municipal de Agricultura e Desenvolvimento Rural. Ah, a gente vai falar também sobre a agricultura familiar, né? Sim, sim. Que é sobre a feira lá do Livramento. É, família... Ah, vocês começam a mandar nome ou americanizado, ou chinesado, ou... né, né. Aí você judia. Família... Kumagawa. Da Estrela do Oriente. Da Estrela do Oriente, a família Kumagawa. Uhum. Amanda, todos, pessoal, conheço todos a família Kumagawa. Júnior Magalhães, meu grande amigo Dr. Tiago, abraço, abraço. Maria Pedrosa do Centro. Abraço, Dona Maria Pedrosa, Júnior, todos vocês. Catiane Santos, vice, que sempre apoia as ações da Biblioteca Municipal. Ah, sim. Catiane é nossa colaboradora lá da Biblioteca Municipal. Trabalha lá conosco e desenvolve excelentes trabalhos lá junto com a Arenil, com todo o pessoal da biblioteca, o GSE. É lindo o trabalho deles, viu? E eu nem sabia que lá no Livramento tinha Biblioteca Municipal. Viu? Temos e faz trabalhos lindos a biblioteca, viu? Sempre parceria. É educação, cultura, biblioteca, estão todos interligados. É no centro ali, do lado do seu Ari. Tem a prefeitura, depois tem o Bar do Seu Ari, do lado a biblioteca municipal. Vermelho Uai mandou, manda um abraço pro Sapo do Livramento. Um abraço, Sapo do Livramento. É bom, sabe o que é o Livramento? Todo mundo se conhece, sim, ali, né? Sim, sim. Aí você fala assim, um apelido, todo mundo já sabe quem que é. Eu sou do... Eu ia muito lá no Livramento, tem uma... Você já uma pulou casa carnaval em Livramento? Ixi, horrores! Então você já aqui sabe. Aqui já tem janeirinho. Então já. Você já sabe como que é o Banana Folia, né? Sei. O sucesso que é o Banana Folia. A gente vai falar. Vamos falar sobre o Banana Folia? Vamos. Como que vai funcionar o Banana Folia? Você coloca o banner para nós, por favor, Denis. O Banana Folia esse ano vai ser dia... Então, nós vamos fazer 3 dias. 18, 19 e 20 de fevereiro, né? Vai acontecer esses 3 dias. É na Praça Fernando de Barros, que é onde sempre o carnaval aconteceu. E a gente está preparando uma linda festa para receber não só a população de Livramento, mas toda a Baixada Cuiabana. E olha, eu vou falar aqui para vocês... Esse ano vai ser um sucesso o Banana Folia, porque nós tínhamos 2 anos que estávamos sem o carnaval e a tradição que tem o nosso carnaval aqui na Baixada Cuiabana. Então a receptividade tem sido excelente, a gente percebe pelos compartilhamentos através das redes sociais, a procura pelos aluguéis das casas, as pessoas estão procurando muito casas para alugar, isso é muito bom. A cidade já está se mobilizando para receber a população que vai lá festejar os foliões no dia 18, 19 e 20 de fevereiro. Tá, ali, o Banana Folia. Está de volta agora, 18, 19 e 20 de fevereiro, na Praça Fernando de Barros. E a bananinha não poderia faltar, né? Como símbolo da nossa terra. Ah, você conseguiu entrar aqui? Que o pessoal tá comentando aqui. Ele fez o login? Agora é só se inscrever que ele vai aparecer. Os comentários? Entra no chat ali. Fazendo um favor, vem aqui pra mim. Deixa eu ver. Aqui, escrever. Ele aparece de novo fazer login. Entra aqui. Deixa eu passar pra ele. Ah, é bom acompanhar. Ah, é que o pessoal falando, muito bom assistindo hoje direto de Belém do Pará, Danilson Nascimento. Que bom um abraço, Danilson, pra você que tá acompanhando aí de Belém do Pará. Que honra, né, a gente ter outros estados acompanhando aí o podcast Larga de Moagem. Larga de Moagem. Você é a do meme, aquela... Do frio. Do frio, né? Você falou do frio, né? Como que é mesmo? Me ajuda a lembrar. Você falou do... Me ajuda a lembrar. Atenção, Várzea Grande, Poconé, Livramento. Aí falei Várzea, que eu fui falando nas cidades que eu tenho amigo, conhecido, ou parente que eu morava, né? Sim. Que aí eu falei assim, eu ia mandar no grupo da família. Aí falei, eles...
Eles já sabem que é pra eles a indireta, né? Aí, se você não tomou banho, adianta ele que o frio vai bater no nosso lombo? Sim. Esse vídeo aí rodou todo o estado de Mato Grosso, acho que o Brasil inteiro. O jeitão, o nosso linguajar, a nossa raiz, né? O livramentense, ele é reconhecido em todo lugar. Todo lugar. O jeito de ser, o jeito de falar, né? E eu tenho muito orgulho de ser livramentense. E se Deus me desse a oportunidade de ter outras vidas, eu queria estar em Livramento de novo. Orgulho. Eu lembro que uma vez eu comecei a fazer um curso de inglês na escola de inglês lá de Cuiabá, né? E eu tenho uma dificuldade. Algumas palavras, eu tenho muita dificuldade. Sim. Aí, na primeira aula, né? Gente, vamos conversar com os nossos coleguinhas. What's your name? Aí eu, what is your name? Aí ela, você é natural da onde? Livramento, é isso aí. Edena, eu posso agradecer as pessoas que estão mandando um oi, que agora eu tô acompanhando aqui, tô entendendo como é a dinâmica, né, do podcast, tô acompanhando, quero agradecer a todos vocês que estão acompanhando, a todas as pessoas que estão mandando aí, ó, torcendo para que o nosso carnaval seja top. Obrigado, José, falando porque Thiago sabe fazer uma boa festa. Obrigado, agradeço. Né? E todos que estão mandando aqui, né, um abraço. Olha, quero aproveitar, mandar um abraço para um conhecido que conhece, você também conhece ele, que é o Preto do Carrapatinho. Preto do Carrapatinho. Gente boa, gente nossa, tá lá no Carrapatinho. E quero aproveitar e mandar um abraço para ele, um grande companheiro nosso da gestão, Souza e Thiago, viu? E todo o pessoal que está acompanhando, olha lá, Marinaldo falando que minha amiga Meire do Salão está aqui mandando um abraço, obrigado. O nosso amigo Sidney, também chamado de Preto, lá morador do Morro da Boa Vista, obrigado por estar acompanhando. Enfim, a todos vocês, pessoal. A atração do Banana Folia. Vai ter a banda Os Bambadão dos Federais. Essa bateria... Bateria do Mestre Munir, né? É do Livramento mesmo? Não, bateria do Mestre Munir é daqui de Cuiabá. São vários componentes. Eles fazem, olha, um show que é top, entendeu? Os federais não poderia faltar, né? Da nossa terra. A gente precisa valorizar aqueles que são nossos. Artistas locais. E eles vão trazer o Sandro Lemes, que é um cantor que é top para saber, para cantar todas as marchinhas de carnaval. Então, assim, a gente vai estar com a banda Os Federais, com o Sandro Lemes, mas, assim, na versão carnaval, né? A gente quer que eles toquem mesmo carnaval. A gente quer relembrar os melhores tempos do Banana Folia. Aí o grupo, o Fissura, gente, o Fissura já foi muito da festa. Fissura também ele é consagrado no Axé aqui no estado, né? Careca, o pessoal do Fissura vai estar todos lá conosco. Toque de Prazer. Toque de Prazer também. O famoso Mateuzinho, né? O Mateuzinho é um sucesso, né? E assim, a gente, quando estávamos organizando as atrações do carnaval, a gente procurou atender a maioria dos pedidos, né? Das pessoas que, olha, essa banda é muito boa, vê se tem condições de trazer, como é que tá, se ela tem disponibilidade de data. E aí a gente fez um apanhado geral aí. Eu acredito que a população tá muito contente aí com as atrações. Foi, assim, foi bem pensado, assim, um pouquinho de cada. Sim, um pouquinho de cada, né? E como vai ser, assim, vai ser o dia todo, vai ser só a noite? Então, o carnaval, no dia 18, que é o sábado, ele vai iniciar a partir das 18, 19 horas, né? Nós já vamos ter toda a nossa equipe, desde as 17 horas na praça, equipe de segurança. Isso é muito importante a gente falar, porque nós estamos investindo muito em segurança. Segurança particular, nós já oficializamos e já deu ok para nós a polícia militar, a polícia civil, o corpo de bombeiros, entendeu? O juizado de menores, toda essa equipe e a empresa de segurança particular, para reforçar mais ainda a segurança do carnaval. Porque tudo que um folião quer é saber que ele vai festejar com segurança, com tranquilidade. Livramento, ele tem esse marco por ser um carnaval familiar, tranquilo. Um carnaval tranquilo, sem violência, e a gente está prezando muito por isso. Então, por isso, eu já reuni junto com toda a comissão, né? Eu estou como presidente da comissão do Banana Folia. O meu vice é o José Eugênio, que é secretário de Cultura e Turismo, e ele tem uma
ampla, um amplo conhecimento, afinal de contas, e ele leva o Carnaval de Livramento há 30 anos, ele é um dos produtores do Carnaval de Livramento, então ele tem uma grande experiência, e junto com os demais membros da comissão do Banana Folia, nós estamos pensando em cada detalhe para que seja 3 dias de lindas festas. É. E o Carnaval Livramento, assim, que eu sempre gostei, que assim, o pessoal fala, ah, eu queria ir de dia lá, mas assim, como que é? Tranquilo? É super tranquilo. Então, o que eu tava falando sobre a questão do horário é que no sábado e na segunda nós vamos estar acontecendo a partir das 19 horas, mas como eu já disse, das 18 em diante a gente já tá lá na praça, a partir das 19 horas, e o carnaval vai até as 4 horas da manhã. Uhum. Lembrando que nós temos uma dispersão de 1 hora. Uhum. Então, as bandas tocam até as 4 horas e os foliões vão ter até 5 horas da manhã para sair totalmente da praça. Ah, né? Por quê? Nesse 4 horas da manhã, acabou as bandas, o folião ainda pode ter fichas de cerveja, ficha de bebidas que ele pode ainda pegar. Vai ter a praça de alimentação, né? Nós estamos com a equipe que vai estar vendendo dos mais variados pratos, lanches, crepe, tapioca, coquetéis, enfim, para a pessoa ter essa 1 hora para ela se alimentar, se quiser, porque sempre fim de festa a gente quer comer alguma coisa, não é verdade? É verdade. Então a gente tem 1 hora que a gente fala que é de dispersão, a polícia vai dar esse tempo, e a partir de 5 horas da manhã não é para ter ninguém mais na praça de eventos. E assim, a questão de locomoção, por exemplo, a pessoa mora aqui em Várzea Grande, eu quero ir lá pro Livramento, só que eu não queria ir com o meu carro, que chega lá, eu quero tomar uma cervejinha e tal. Só em relação ao horário, lembrando que no domingo nós vamos iniciar com o matinê. Você falou sobre a questão das crianças, inclusive a gente já tá vendo a questão dos parquinhos para as crianças, porque eu fui criado no Carnaval de Livramento, enquanto meus avós, minha família estava lá festejando, eu estava lá no parquinho. Né? E é essa segurança que a gente quer que os pais tenham, de saber que seus filhos também estão bem cuidados. Então vai ter o parquinho, vai ter a área das crianças que elas podem estar lá, mas no domingo vai ter o matinê, que começa às 17 horas. Então no domingo o carnaval inicia às 17 horas e termina às 2 horas da manhã. E aí nós temos 1 hora de dispersão. Então começa às 17 horas e termina às 3 horas da manhã, não é para ter mais ninguém na praça de eventos, certo? E na segunda volta a programação do sábado de horário, que das 19 em diante até as 4 da manhã, com 1 hora de dispersão, 5 horas da manhã, estando tudo ok lá na praça. Aí vai ter os blocos, vários blocos, a mobilização tá muito boa. A gente já fez reunião com vários blocos, eu posso estar citando o nome dos blocos que a gente. A gente já fez reunião com o bloco Escolados, eles estão mobilizando, vão ter gritos de carnaval que eles estão proporcionando junto, outros blocos também estão, tem o bloco Cutucano também, tem o bloco do Jacaré Lavacar, tem os Brutos Memo também. Então são vários blocos que estão se mobilizando, e também é um outro bloco que agora me falhou o nome, que é do meu amigo Toquinho, se você puder me lembrar, eu vou lembrar no decorrer. São todos blocos que estão mobilizando. Esse final de semana, inclusive, tem um grito de carnaval lá em Livramento. Lá no JK, no JKF, que é do bloco Cutucano. Então eles vão levar a atração, então a cidade já está movimentando. E isso é muito importante, é essa a nossa finalidade do carnaval. É dar vida para a cidade, é movimentar a nossa cidade, dar visibilidade para o município de Nossa Senhora do Livramento. Isso é verdade. Então assim, a gente já teve essa reunião com os blocos, a maioria deles já estão com sucesso na venda dos abadás, vão ter open bar no dia, a gente combinou o horário para eles descerem para a praça, eles fazem a concentração desde de tarde e depois eles descem para a praça de eventos, cada um vai ter o seu desfile dos blocos. Então tá algo bem organizado e bastante animado. O povo tá animado. E eu mais ainda, eu não perco minha animação. Eu perco tudo menos minha animação.
É verdade, para quem nunca foi no carnaval, fala assim, ah, eu queria ir, vai lá, confere, você vai gostar. O Carnaval Livramento é um dos melhores aqui do estado de Mato Grosso. Sim, sim. É, deixa eu ver aqui, mas se tem mais alguma pergunta. Ah, Sebastião tá falando aqui. Ah, deixa eu falar primeiro da Ana Rúbia. Boa noite, estou muito ansiosa esperando o Carnaval do Banana Folia, vai ser show. É, a Clarice tá falando que você ficou chique de vermelho. Obrigado, é Clarice. Ah, Clarice, obrigado, Clarice. Ah, deu uma emagrecida, minha amiga? A ideia era dar uma xoxada, né? Como diz meu avô. O Gonçalo Alessandro falando: tradição do município é a festa do carnaval. Isso fomenta todos os municípios. Isso é verdade. É... Tem um, ó, Signos Arruda. Vamos relembrar a época que o avô dele fazia o melhor carnaval de Livramento. Meu avô foi prefeito de 97 a 2000. E assim. Você é neto do. De Batista da Rancharia. Batista da Rancharia. Ele foi prefeito de 97 a 2000. Era um sucesso o carnaval de Livramento. Desde a época de Francisco Monteiro, também, o ex-prefeito, que assim, era lindo o carnaval. Eles foram desbravadores. Francisco Monteiro, meu avô. Todos os ex-prefeitos, eles dentro da sua realidade da época, fizeram muito pelo Carnaval de Livramento. E eu lembro, Dena, que quando eu era criança, às vezes o congestionamento chegava aqui no Trevo do Lagarto. Chegava, verdade. Chegava no Trevo do Lagarto. E é essa a nossa intenção. É voltar com todo o gás esse ano para que, se Deus quiser, nos próximos seja melhor ainda, e a gente quer que seja esse sucesso estrondoso aqui na Baixada Cuiabana. Aí vai ser. Vai ser. Aqui Sebastião tá falando, gostaria de... Ah, é que da Ana Rúbia, né? Falou que vai ser show. Sim. A Anne Arruda. Aqui é o Sidney, morador do bairro Morro da Boa Vista, né? Que sim. Tinha falado, eu mandei, é o preto lá do é morro. É o preto. Obrigado, Morro Preto. Sebastião falou, gostaria de agradecer a atenção, carinho e dedicação dos profissionais da saúde do hospital da cidade do Livramento. Muito bem, por falar em hospital, obrigado, Sebastião, né? Sebastião. Falou, obrigado, Sebastião, por parabenizar os nossos profissionais da saúde, né? Eles são verdadeiros guerreiros que vestem branco e eles também vão participar ativamente na questão do nosso carnaval. Nós vamos reforçar a equipe do Hospital Municipal, nós vamos ter uma equipe também na praça de eventos, a ambulância à disposição, para que a gente possa dar o suporte para aqueles foliões que possa passar mal ou até alguma situação de saúde que precise de uma intervenção. Então nós vamos deixar a ambulância também disponível lá na praça de eventos com a equipe médica e lá no Hospital Municipal também para dar o suporte necessário para a nossa população. Show de bola. Diego Lucas, Clarice, irmã de Chico Carão, está ligada em sua live. Ô, Clarice, Clarice é maravilhosa. Um abraço, Clarice. Deise Prece também mandou um oizinho. Iago tá falando que tá aguardando o carnaval. Marciele. Iago vai trabalhar, né? O Iago vai fazer o bloco da saúde. Ele tá de plantão. Tem que trabalhar. Alguém tem que trabalhar, né, Dena? Eu vou trabalhar no dia também. Né? A Marciele, doutor Tiago, nosso vice-querido. Sucesso, meu amigo. Estamos juntos. Obrigado, enfermeira Marciele. Meu assessor, Arildo, ó, Bloco Bar do Ari. Presente no melhor carnaval, obrigado. Arildo também está na comissão, ele é meu assessor, ele está na comissão do Banana Folia também, ajudando em todos os trâmites, toda a correria, porque Dena, hoje assim, eu valorizo o trabalho do José Eugênio, viu? Hoje eu tô vendo quanto que é detalhes para promover esses 3 dias de festa para o nosso município, entendeu? Então eu valorizo muito e não estou fazendo sozinho o carnaval. A gestão Souza e Thiago está de corpo e alma, é toda uma equipe. Esse mérito não é meu, não é só do prefeito, é de todos nós, tá certo? Não, tá certo. A Anne tá falando... Ah! A Neiva falou que os melhores que vão tocar. Ah, só os melhores, né, Neiva? Vai sim. Anne, quero parabenizar o Dr. Thiago pela realização do nosso Carnaval Livramentense e pela escolha das bandas de sucesso. Tamo junto. Queremos muitas marchinhas. A Milce, boa noite. Stephanie Arruda, ansiosa pro Carnaval Livramento, melhor carnaval do estado. O Gonçalo, renovando o carnaval. É um dos melhores do estado de Mato Grosso, verdade, sim, concordo. Sim. A Isadora Prado também mandando um oi. Robert Mariano, Gisele Miranda, nosso carnaval é imperdível, meu Dena, eu lembrei do bloco, o outro bloco que faltou citar, o Barraco Baco. Ah, esse Barraco bloco, Baco, é. O bloco forte. Eles formam aqui na Alameda de Várzea Grande, em Cuiabá, tem componentes, e eles descem todo ano que tem o Carnaval Livramentense. Eles é meu amigo Toquinho.
Ele vai xingar minha cara depois de ter esquecido o nome do bloco dele. Mas lembrou. Mas lembrei. Uhum. Aqui, deixa eu ver. Você tinha perguntado sobre a questão do transporte, né, Dena? É porque às vezes, assim, nos outros carnavais que tiveram, por exemplo, a gente, eu não quero. Porque não tinha Uber, né? Táxi era disputadíssimo. O que a gente fazia antes pra ir no carnaval? Sim. Tinha o ônibus de transporte coletivo que levava o pessoal. Lá cobrava uma taxa simbólica, acho que já foi conversado antes. Então, eu já ouvi mobilizações relacionadas a isso, a ônibus que vão sair aqui de bairro de Várzea Grande. Só que assim, essa organização não cabe a nós da prefeitura municipal, né? É algo que é particular. Eles reúnem, e aí vai sair tal ônibus de tal local, entendeu? Isso é algo que parte dos... É só o pessoal ficar atento. Que parte dos foliões. Mas a melhor coisa, por exemplo, é fechar uma família, fecha uma van, vai de van, porque a gente sabe que existe a lei seca, não é verdade? Então, assim, isso é muito importante, porque salva vidas a questão da lei seca. O motorista precisa estar sóbrio no volante, Com certeza. Pra garantir a segurança de todos os passageiros. Então, nada melhor. Se vai reunir, vai festejar em família, aluga uma van e desce para Livramento de van, desce de ônibus, desce de micro, do que vocês acharem que é mais seguro para a vida de vocês. Ai, com certeza. Se puder alugar casa no nosso município, melhor ainda, porque fomenta a nossa economia, gera dinheiro na nossa cidade. E tem muitas opções de casa lá para alugar. Muitas opções de casa. E assim, a procura tá enorme, viu? Eu acredito que daqui uns dias isso vai se esgotar. Pessoal, então quem já quer procurar uma casa para alugar, eu quero levar minha família lá, eu não quero ir e voltar, porque eu quero festejar os 3 dias. Então já procura saber as casas disponíveis lá. Como que faz para saber as casas? Como que vocês estão divulgando? Então, a questão das casas é algo particular, né? Também não está relacionado à prefeitura municipal, igual o transporte das pessoas que estão mobilizando para sair de Várzea Grande, Cuiabá. Então, assim, o pessoal está postando nos status de WhatsApp, através das redes sociais. Então está sendo dessa forma, entendeu? Então você procura no Face, né? Procura no Face, no status, pergunta para as pessoas de Livramento, que sempre a gente tem uma pessoa ou outra para indicar que está alugando casa. Aproveitar nesse momento para poder ganhar dinheiro, né? Com certeza, é o momento. Exatamente, é um momento propício fomentar o comércio local, a economia do nosso município. Não só isso, a questão do aluguel das casas, mas tem as pessoas que têm terrenos, estão limpando os terrenos para que possam fazer de estacionamento para os veículos. Então, tudo isso gera emprego, gera renda para as pessoas do nosso município. Aqui o pessoal está falando como que vai funcionar o transporte. Eu não tinha nem visto aqui, ele já acabou de falar. A Kátia, doutor Tiago arrasando, como sempre, parabéns. Obrigado, Catita. Obrigado, agradeço, viu? A Maria Cunha, parabéns ao nosso vice-prefeito. Será um sucesso, um show o carnaval. Maria Cunha é nossa secretária de educação, Maria Auxiliadora Cunha, né? Que é a Dora. Ela está na nossa gestão também, na pasta da educação. Ela tem uma grande experiência também com o Carnaval de Livramento. E ela está auxiliando, faz parte da comissão do Banana Folia. Obrigado. Abraço, doutora Dora Cunha, parabéns, obrigado por divulgar o nosso carnaval. Maximiliano, nosso carnaval tem história, é um dos melhores da Baixada Cuiabana. Parabéns a todos. Um abraço, Max. Olha aí, não é fácil, viu? Organizar imagino como que não tá sendo a loucura de reuniões. Não, são reuniões, isso eu tô falando. Esses 30 dias aí eu tô vivendo praticamente em função do carnaval. Todos os dias a gente tem reuniões, claro, as outras funções estão acontecendo, mas todos os dias a gente tem reunião voltado ao carnaval, todos os dias. Deixa eu só responder Denilson aqui, que Denilson aqui já pode responder. Outra coisa que eu ia... Vamos falar agora sobre... Mudando um pouquinho, depois a gente volta um pouquinho pro carnaval, se vocês quiserem saber um pouquinho mais. Mas vamos falar sobre, senão eu não vou perder a pauta. Saúde. Tá aparecendo o debate. 5 minutos, Ana. Lembrando de saúde, quem comentar primeiro vai ganhar a consulta. Brincadeira. Gostei. Brincadeira, gente. Senão a pessoa vai, eu quero uma consulta, grátis. Saúde. Nossa, essa é uma questão assim que quando eu falei que você vinha, mandei no grupo, pessoal.
Denair, fala sobre a saúde aqui em Nossa Senhora do Livramento. Sim. É, sim. A preocupação maior, na verdade, é com o pessoal da zona rural, sim, né? Sim, claro. A saúde. Como que está hoje a saúde em Nossa Senhora do Livramento? Não, a saúde está muito sólida. Eu sou suspeito de falar porque sou médico, né? Uhum. E a gente tem esse olhar especial para a saúde do nosso município. É, hoje, quem está à frente da pasta é a doutora Stephanie, que é a nossa secretária municipal de saúde. Teve o trabalho da Rita durante 6 anos a gestão do prefeito Souza, fez um excelente trabalho dentro da gestão da pasta da Secretaria Municipal de Saúde, solidificou muito a pasta e hoje quem está no comando dela é a doutora Stephanie. Nós ampliamos os serviços de saúde. Tá? Nós aumentamos a equipe de saúde da família, né? Antes a gente tinha apenas 3 equipes, hoje a gente tem 5. Abrimos uma unidade de saúde da família no bairro Morro da Boa Vista, que era um anseio daquele bairro, porque lá é um bairro que tem muitos idosos, então a dificuldade que eles tinham para descer lá do morro, aqui no centro, para consultar. Pensando nisso, nós abrimos essa unidade básica de saúde da família lá no morro, que funciona de segunda a sexta, das 7 às 15 horas. E várias ações que vêm acontecendo. Fizemos a reforma do hospital municipal, instalamos 2 salas de urgência e emergência, poltronas para os nossos pacientes, os acompanhantes, para os nossos pacientes. Estão todos com camas novas, televisores de 52 polegadas nas enfermarias, climatização do hospital municipal. Enfim, são várias ações que a gente tem feito na saúde com esse olhar especial à população livramentense e para a zona rural, porque a gente sabe da dificuldade do povo livramentense, né, devido à distância para ter acesso à saúde. Então, por isso, nós aumentamos as equipes de saúde. Hoje em dia, a gente tem uma equipe que atende no PSF Urbano, outra fixo no PSF Rural, 2 equipes que circulam, uma para a região norte, que é a região sul lá, toda nossa, né, da Cachoeirinha, toda aquela região da Morraria e do Pé da Serra, e outra equipe que todos os dias sai para atendimento da região do Baixo Pantanal. Então a gente ampliou mesmo o atendimento para que a gente tenha 100% de cobertura de saúde. Isso é uma outra coisa que também não tinha antes, que agora tem, que é 100% das comunidades com cobertura de agente comunitário de saúde. E o papel essas dos comunidades, agentes comunitários muito, muito importante. Essas lá, comunidades, né, que o Gonçalo citou, a maioria delas não tinha agente de saúde. Agora na nossa gestão já tem. Nossa. Então ele faz o acompanhamento, leva os problemas para a equipe de saúde, entendeu? É, hoje ainda a Livramento, como várias cidades do estado de Mato Grosso, ainda são dependentes ainda de Várzea Grande, sim, né? Sim. Alguns serviços. Sim, sim. Mas já melhorou muito do que era antigamente, né? Já melhorou muito, né? Por exemplo, a questão da sala de urgência e emergência, hoje a gente já consegue estabilizar um paciente no hospital e dar o tempo para que os serviços que são a nossa referência, que é aqui Várzea Grande, Cuiabá, que a gente possa ter em tempo hábil conseguir realizar a sua remoção, a sua transferência, entendeu? Então, assim, já melhorou muito isso. E a gente tem essa pactuação com o Várzea Grande, né? Que é da parte de gestantes, agora também com a Rede Cegonha, mas tem o Hospital Santa Helena que dá o suporte na questão das gestantes. Cuiabá, enfim, as redes estão interligadas. Não é só Livramento, isso é importante deixar claro. Os municípios da Baixada Cuiabana acabam sendo interdependentes de Várzea Grande e de Cuiabá, entendeu? É, assim, qual é a principal recomendação? Por exemplo, uma pessoa, morador da zona rural, passei mal, busca diretamente o PS lá do Nossa Senhora do Livramento. Nosso hospital ele funciona 24 horas. Ele não tem mais essa... Você citou para mim no exemplo do podcast que o seu parto acabou sendo realizado por parteiras, isso, né? Parteira. Antigamente, a dificuldade de ter os profissionais médicos, às vezes acabam que aconteciam situações de não ter o profissional, né, no plantão e acabar que nascendo filhos por mão de parteiras, por profissionais da enfermagem, que são realmente muito habilitados, a gente não está tirando mérito, mas a figura do médico era difícil de encontrar, não é verdade? E acaba que esses profissionais, eles faziam a função do médico, né? Isso é verdade. A gente tem até hoje profissionais excelentes, profissionais maravilhosos, que têm essa experiência daquela época que tinha dificuldade do médico. Então, assim, eles têm essa experiência que eles carregam com eles e estão até
até hoje lá conosco no hospital. Mas todos os dias a gente tem médico 24 horas no hospital municipal. Então, o paciente que passa mal na zona rural, ele pode ir para o nosso pronto atendimento, porque ele vai ser atendido, ele vai ser estabilizado. Dependendo da complexidade do caso, ele vai ser removido para Várzea Grande ou não. Na sua grande maioria, resolve tudo em Livramento. Agora, tem situações que a gente não tem, por exemplo, uma fratura, uma suspeita de fratura. Nós não temos o serviço de radiologia lá em Livramento. É um serviço caro, é uma máquina que custa mais de R$500.000. Nossa. Existem umas exigências do setor de radiologia que fica muito caro para o município. Nossa. Entendeu? Existe um revezamento dos profissionais da radiologia. A gente precisa ter um médico especialista para dar os laudos. Então, às vezes eu vejo as pessoas reclamando sobre: ah, nós não temos raio-x em Livramento. É um sonho, mas a gente precisa priorizar outras ações, entendeu? Ter uma máquina de raio-x é um sonho que qualquer gestor quer levar para o resto da vida, mas e aí? Será que nós vamos dar conta de manter essa máquina? Nós vamos dar conta de manter todos os profissionais que estão envolvidos? Porque não é igual uma máquina de tirar foto que qualquer um vem e tira. O raio-x precisa de um serviço especializado, então isso demanda muito custo para o município. E se a gente for colocar isso na ponta da caneta, da quantidade de radiografias que a gente precisa, de tomografias que a gente precisa, a máquina por si só seria um valor exorbitante que a conta não fecharia nunca. Entendeu? Então, para isso, a gente acaba pactuando com os municípios ao redor. A gente entra nos consórcios de saúde da Baixada Cuiabana para que a gente possa ofertar esse serviço de uma forma mais acessível para o município. Ah, é verdade. Boa pergunta. Sim. Boa questão da saúde e Livramento. Deixa eu ver aqui. Agora vamos falar. Se vocês tiverem mais alguma pergunta sobre a saúde, pode mandar. Não tem problema que a gente retorna de novo sobre o assunto. Só para a gente não deixar de coisas aqui, de falar alguns temas, né? Sim, A feira é de Livramento. Feira é de Livramento. É um sucesso também aqui na Baixada Cuiabana. Inclusive, eu aproveito a oportunidade para convidar vocês, se vocês não foram ainda. A feira é de Livramento acontece uma vez por mês. Geralmente, é o primeiro sábado do mês. Tá? O que acontece? Nós, através da Secretaria de Agricultura e Desenvolvimento Rural, junto com a Secretaria de Cultura e Turismo, são duas secretarias que estão interligadas, promove essa feira que dá oportunidade para 40, 45 feirantes irem uma vez por mês comercializar os seus produtos lá na praça de eventos. E já virou um sucesso. Praça de eventos lá do Livramento. Na praça onde vai acontecer o carnaval. Chegou o primeiro sábado do mês, o pessoal já desce, as famílias levam as crianças, porque lá tem das mais diversidades de produtos, desde os artesanatos, comidas típicas, a gente sempre tem atrações musicais, a gente procura valorizar, né, os artistas que são da região. Enfim, é um sucesso a feira, uma vez por mês, a feira é de Livramento, e é uma bandeira que o nosso secretário José Eugênio que vem trazendo desde a primeira gestão do prefeito Souza e agora na nossa gestão junto com ele, cada vez mais solidificada. Nossa, que tudo! Sim, a gente tem ideia de ampliar, a gente quer ampliar. E assim, aqui Livramento é tão pertinho, então você quer... Muito perto, chegou o primeiro sábado do mês, a galera já desce, e lá tem de tudo que é bom e que engorda também, né? Porque eu como todos os pratos, tem carne com arroz, tem costela com mandioca, tem banana frita, tem cachorro quente, tem salgado, tem pratos mais específicos também, né? E tem os nossos lindos artesanatos, os nossos artesãos, tem de tudo, vende planta, vende ervas medicinais, né? Vende artes plásticas, enfim, a população, assim, chegou o primeiro sábado, já fica alvoraçado para saber. A partir de que horas? Das 19 horas. Das 19 horas. Nossa, é um sucesso aí, a feira. Daniel. Inclusive, Dena, é importante a gente até lembrar que nós estamos oportunizando neste carnaval que os feirantes da feira é de Livramento que vão lá comercializar os seus produtos no carnaval. Entendeu? Os barraqueiros que vão comercializar
parte de alimento vai ser os nossos feirantes. Ah, você tem que dar oportunidade, verdade. Exatamente. Verdade. E fora isso, nós inauguramos agora na gestão já Souza e Thiago o centro de comercialização dos produtos da Feira Ed Livramento. Nós temos um centro que fica na frente da Praça Fernando de Barros, uhum, que comercializa os produtos de segunda a sexta-feira, todos os dias. Já não é mais só na feira. Na feira é um evento, porque uhum, tem bandas, tem animação, né? Tem toda aquela situação. Mas durante a semana, você quer comprar um queijinho fresco? Hoje eu comprei. Não sei se você acompanhou minhas redes sociais. Eu não vi hoje, não acompanhei. Queijinho fresco, queijo, uma delícia. Queijo balinha de banana. Bom, hoje eu servi lá no meu gabinete, foi balinha de banana, foi aquelas broazinhas, foi também, o que mais? Foi o queijo, banana frita, uma delícia, foi perfeito. Ah, não, as guloseimas do gabinete, eu vejo. Por isso eu vi, você tá sentindo. Não, eu vejo as guloseimas. Né? E hoje eu recebi uma equipe lá de uma cooperativa que quer fomentar a agricultura familiar. Inclusive, eu até mandei o link para eles. Quero mandar um abraço se eles estiverem nos acompanhando. Que eles levaram para nós a castanha do cumbaru. Você já ouviu falar do cumbaru? Essa, você da cachoeirinha, você sabe o que é cumbaru. Cumbaru, né? Aquela fruta que para nós só servia para deixar dentro dos cavalos. Que os cavalos ficam embaixo roendo o cumbaru, né? Aí amortece, porque ele tem um anestésico. Uhum. Os cavalos ficam tudo com o dente anestesiado. Eu achava que só tinha essa serventia. Ué, mas eu não sabia nem dessa serventia. Você não sabia disso? Não, amortece o dente do cavalo. É, o cavalo fica com o dente... De tanto ele roer o cumbaru, ele tem umas propriedades que são anestésicas. Fica com o dente amolecido. Você coloca a ração pro cavalo, o cavalo fica ruim pra se alimentar. Ah. Por conta disso. Porque aí a gente achava que era só isso, né? E a gente tá vendo que do cumbaru tá saindo várias coisas maravilhosas. Você nunca comeu um bombom de cumbaru lá no Faval? Eu já comi, uma dúzia de bombom de cumbaru. Toda vez que eu vou lá. Né? Gente, bombom de cumbaru. É uma delícia o bombom de cumbaru. Dele tá se extraindo também o licor de cumbaru. Hoje lá no meu gabinete eu recebi essa cooperativa. Comi. Essa cooperativa é da onde? Daqui de Cuiabá, que quer investir em Livramento. Ah. Quer investir em Livramento, entendeu? Com os pequenos produtores, levar tecnologia para os produtores, fazer essas amostragens para colocar isso em prática lá dentro do nosso município. A minha mãe acho que não está muito inserida, mas as minhas tias lá da Cachorrinha é do grupo Mulheres do Cerrado. Mulheres do Cerrado, sim. É. E aí... Deus me livre se não falasse aqui, depois eu ia ter uma... E quero até aproveitar e mandar um abraço para todo o pessoal da Cachorreirinha, Carrapatinho, Faval, toda a região da Morraria do Pé da Serra que está acompanhando Mulheres a gente. Mulheres do Cerrado, elas fazem bombom, um monte tipo de docinho, né? Ave Maria. Maria, você come, você fica até... Que você já tá indo, o pessoal já tá falando aqui. Tô aqui olhando, ó, José Luiz, nosso contador, tava lá. Tava uma delícia o queijo. Roubei um pedacinho na copa a ela. Eu percebi que tava menor mesmo o queijo hoje, na hora que fui lá pro gabinete. Sabe o que eu posso fazer com o queijo? Eu pego o queijo, eu esquento ele na frigideira. É deixa bom, ele... Né? Ele fica meio sequinho. Fica bom demais. É muito bom. Aqui a Maria Cunha tá falando, nota 10 pra saúde. Olha, eu vou falar uma coisa pra... Lá, meu pai, que já precisou do atendimento lá, a gente foi muito bem atendido. Sim. Ah, vem trazer o livro? Fábio, entra aqui. O pessoal lá da comunidade, lá em relação na Cachoeirinha, eu sempre atendia lá no Dona Sebastiana, né? Dona Sebastiana é sua avó. É, minha avó. Sua avó tem 96 anos. Eu amo Dona Sebastiana. Você não tem noção, Dona Sebastiana. Às vezes, quando o atendimento é lá na frente, na casa, é de sua tia? É. De sua tia? É. Ela fala pra doutor Tiago, não esquecer de meu cutilo. Vou do outro lado e vou lá atender ela, só ela lá na casa dela. Entendeu? Oi, boa noite. Gente, hoje a gente tá recebendo mais uma visita aqui. Pode chegar aqui e mostrar o livro pro pessoal? Gente, o livro do Mauro, que ele tava aqui acho que foi no primeiro? Primeiro não, foi acho que no vigésimo. Ah, é o livro. Vou mostrar aqui pro pessoal. Aqui atrás da câmera. Dá pra pegar? Dá pra ver. O livro Minha
encaminhados, que atrapalhando o podcast. Mas... Não, não, já à vontade, nós estamos aqui a falar. Aí ele trouxe o livro para mim e para a Denilson, para mostrar. É, como que faz? Pode vir aqui só para falar seu livro rapidinho. É, como que faz se a pessoa tiver interesse em adquirir o livro? Então, eu tenho para venda, né? Uhum. Tenho para venda ele a R$39,00 e tem pela editora Visio ou pela Amazon e também tem pelo outros. Esse aqui já é meu, tá, gente? Se vocês quiserem adquirir, vocês... Pode entrar em contato também, no mandar pode, um oi, né? No WhatsApp, no WhatsApp, no Instagram, uhum. Que aí vai adquirir o livro. Esse a gente falou no podcast, se vocês quiserem saber um pouquinho mais sobre o livro, vocês entram lá na edição, depois eu vou ver que... Como é o nome? Minha Caminhada. Minha Caminhada. Ele pode entrar pelo meu nome, tá? No YouTube. Isso, também já tem. No YouTube também tem. Então vocês vão lá e procuram que vocês vão saber. Bom. Muito obrigada, viu? Então, esse aqui é meu, esse aqui é do Denilson? Isso, e do... Ah, Denilson! Ah, você me dá o nome pra mim. Ah, é verdade. Vou fotografar. Não, mas você tá aqui. Se quiser fotografar aqui. Só me dá o nome. Denair, você tem um papel pra mim, por favor, hein? Denair, Denilson. Mas é bom, né? Dedicação. Sim, sim. Adoro. Minha Caminhada. Que legal. É, voltando ao assunto, o que a gente tava falando mesmo? Nós tava falando do queijo gostoso. Até o doutor Fernando tava falando aqui pra mim, lembrando que os queijos que a gente comercializa são inspecionados pelo selo de inspeção municipal. Pelo serviço de inspeção municipal. Que a gente tem um SIM dentro do município, que é para dar a veracidade, a qualidade nos produtos que nós estamos comercializando. Olha, vou falar uma coisa para você. Eu sou suspeito também para falar do queijo no Céu Livramento. Mas não perde nada porque é de Minas, hein? Exatamente. Nós somos suspeitos, mas é delicioso. Tanto é, tá aqui, ó, minha assessora também, Robertinha, tá falando. Eu tô descobrindo que todo mundo comeu esse queijo hoje do gabinete, porque aí, ó... Tão comendo o queijo pequeno, escondido? Estava delicioso o queijo, a banana, comi até rufar, tá? Rapaz do céu. Ai, o William Lumeira tá me mandando oi. Guilherme, segura nós o carnaval dançando aquele lambadão, né, Missy? Ah, Aninha, minha amiga Aninha. Isso mesmo, com certeza. Vai ter de tudo. Vai ter de tudo no carnaval. Inclusive, o pessoal. Ah, e o lambadão vai ser. É nova essa atração, porque antes não tinha, né? Era mais só uma banda de. Em 2020, os federais tocaram o livramento e foi um sucesso. Por isso que as pessoas pediram muito que continuasse. Ah, mas tem que ter, não pode faltar, né? No Brasil. Exatamente. Né? E eles, nessa versão carnaval, foi um sucesso. Por isso que a gente trouxe eles de novo. Inclusive, estão me perguntando aqui. Queria saber quais os dias as atrações vão tocar. Vamos falar mais um pouco sobre é a programação. É importante isso. Isso, é verdade. Vamos voltar lá nas atrações. Você consegue colocar lá pra mim? Porque aí eu vou visualizando, eu vou lembrando. Olha eu coordenando aqui. Falou, seu Daniel. Não, já dá pra trabalhar, eu fiz uma vaga aqui também no podcast. Não, a intenção é essa, a pessoa se sentir em casa. Ah, eu tô em casa. O livramento, esse é bom pra se sentir em casa. Ó, é o outro. Das atrações, por exemplo, os federais vai estar todos... Ah, não, é esse mesmo. É esse aqui. Os federais vão estar todos os dias. Todos os dias. Sexta, sábado e domingo. Uhum. No sábado eles vão abrir... O sábado. Vai abrir as festividades de carnaval. Nesses intervalos, é interessante a gente falar que nós vamos ter o DJ, que é o DJ Charles Peter. É um DJ super conhecido, tem 30 anos de profissão aqui em Cuiabá, um DJ de renome, um estudioso da música. Porque o carnaval, o DJ, pra ele segurar a galera, ele tem que estudar à noite, né? Nossa, com certeza. Ele tem que estudar. No começo as músicas tem que ser mais tranquilas, depois vai fervecendo, na hora do pipoco, a coisa, né? Então tem que. É isso. O DJ vai estar todas as noites também. Os federais, sábado ele vai abrir. No domingo, no sábado e no domingo ele vai abrir. Na segunda ele vai fechar com chave de ouro o nosso carnaval. Ah, entendeu? Sim. E no sábado nós vamos ter também o Grupo Fissura. Então vai ser os federais, o DJ, o Grupo Fissura. E acho que já dançando aqui isso, o Fissura. Isso, tô vendo a animação Nedena aqui. É Fissura! Eu quero ver vocês lá na praça, viu? Eu não sei se eu vou no carro por conta do menino pequeno. Eu vou ter que deixar ele com alguém. Mas deixa com a vó, essa história é importante. A vó ajuda. Tem que aproveitar a vó, né, essa senhora? Deixar com o papai lá no Deixa com o senhor Daniel. E aí, no domingo, além dos federais, nós vamos ter o Mateuzinho, né? E o DJ também.
Na segunda-feira, nós vamos ter a abertura com a bateria show do Mestre Munir. Eles vão com 15 a 20 componentes, vai top. Inclusive, o Fissura também vai levar dançarinos, vai ser algo bem animado, entendeu? E vai ter, na segunda-feira, para finalizar o Lambadão dos Federais, mas vai ter o Toque de Prazer, a bateria show do Mestre Munir e o DJ também. Rapaz! Então, são 3 dias de grandes atrações. Quer tirar foto pegando o livro com ele? Mas, tá saindo já? Não, não sei, sabe? É? Depois. E agora? Tira a foto, quer uma foto? Eu vou tirar uma foto agora, rapidinho. Gente, eu vou tirar uma foto aqui, gente. Gravação de paz ao vivo. Pode ficar à vontade. Porque depois é da oportunidade, aí uma fotinha. Bom? Não. E só aumentar aqui, colocar aqui a arte lá. Pessoal, para vocês verem o livro, dá uma olhadinha aí. A arte você está colocando na tela? Eu vou colocar o colado de moagem. Ah, tá. Para a moagem aparecer. Não deixa. Aí. Um bloco? Mais um. Aê! Obrigado, muito obrigada, viu? Tchau, tchau. Tchau. Ai, deixa eu olhar meu livrinho. Ai, eu nem sei qual que é o meu. Pois não, deve. Já tá autografado. Ah, já tá autografado. Então, aí, rapaz, eu tô ansiosa demais pra esse carnaval. Mas o meu marido, ele tá assim, mas será que nós vamos? Eu falei, vamos! Não, tem que tanto, ir. Tem tanto que tempo que tava sem, né? Tem que prestigiar, tem que prestigiar. Olha, o pessoal aqui no meu WhatsApp também tá bombando aqui, ó. Fala aí as mensagens. Todo mundo mandando. Na positividade do carnaval, ajudando no compartilhamento aqui do link do podcast. Olha, a vereadora, eu quero aproveitar aqui, Lina, e agradecer também o apoio da Câmara de Vereadores. Né? Nós estamos fazendo esse carnaval, o Executivo Municipal está fazendo com o apoio da Câmara de Vereadores. E aqui eu preciso deixar registrado o apoio que a presidente Leila Mello, que é a nossa nova presidente do Legislativo, está nos apoiando. Amanhã Leila faz aniversário, fica um aninho mais velhinha, mas né, ela é uma pessoa maravilhosa. Você já conhece ela? Não, eu acho que eu devo conhecer de vista. Se você estiver lá no carnaval, quero apresentar ela para você. É uma pessoa que você, inclusive, eu até sugiro que traga aqui no podcast. Tem 20 anos de vida pública, entendeu? Um conhecimento estrondoso de Livramento, e ela está colaborando muito aqui com o Carnaval Livramentense e todo o apoio da Câmara Municipal, né? A gente tem essa união do Executivo com o Legislativo. São dois poderes, eu sempre falo isso, são dois poderes distintos, mas que têm um objetivo comum, que é o melhor para Livramento, né? Então a gente tem que andar junto. Trabalhar, e lembrando que esse Banana Folia está sendo feito na sua maioria, em torno de 70%, com patrocínio de empresários, isso é maravilhoso, comerciantes, pessoas. Patrocínio é luxo! Nós estamos fazendo essa homilia, a comissão do Banana Folia, nós estamos indo, pedindo, e a receptividade tem sido maravilhosa. Nós estamos fazendo de tudo para gastar o mínimo do mínimo do mínimo de recurso público. Porque se muitas pessoas questionavam a questão do carnaval, ai, mas é muito gasto para... Não, e é se você trabalhar é isso, certinho. Se a gente trabalhar certinho, dá de fazer um excelente carnaval utilizando o mínimo mínimo de recurso público. É isso que eu quero provar, que nós vamos ser capazes de fazer o carnaval utilizando muito pouco recurso público. Sabe por quê, Dena? É importante a gente lembrar, tem cidades ao redor que receberam verba do governo do estado, várias verbas para poder fazer a festividade, entendeu? Não é o nosso caso, não é o caso do município de Nossa Senhora do Livramento. Tem municípios que a gente não vai citar aqui, mas que recebeu mais de R$1 milhão para fazer as festividades de carnaval. Não é o nosso caso. Então, nós estamos fazendo na raça mesmo, entendeu? Eu tô passando sebo na minha testa e tô indo pedir ajuda. O óleo de peroba. Os empresários já estão tudo correndo.
A doutor Tiago tá ligando, né? Ai, meu Deus! Porque já sabem que eu tô. A finalidade é essa. Olha, eu tô passando o pires. E aí, o que, que você pode me ajudar? Pelo amor de Deus. Entendeu? Você tem que chegar na hora do café. Na hora que vai entrar no café, você já mas entra. Você, mas você acha que esses bolinhos no gabinete já não tem a finalidade de agradar pra depois, né? Eu fazer um pedido. Eu sempre agrado. Olha, vamos lá, tem uma reunião. E aí depois eu tenho que pedir. Porque. É o que? A finalidade é deixar os recursos públicos para ser utilizado nas outras prioridades. Né? É e a gente vai provar que isso é possível. Nós vamos fazer um lindo carnaval utilizando pouco recurso público. Ah, isso é maravilhoso. E também vamos fazer questão de prestar conta com a população, que eu acho que é o mais importante. Né? É fazer, como dizem, matar. Vocês estão tudo animado, né, Balambrito? Matar a cobra e mostrar o pau. Não é verdade? É, não, mas tá certo. Nossa, maravilhoso. Aqui é um lambadãozinho gostoso, trembão, carnaval vai ser top. Vai ser top. Já pega já o seu look de carnaval, né, doutor Tiago? Então, por isso eu acho importante as pessoas já escolherem o abadá dos blocos. Isso é bom, porque fomenta também os blocos. Isso, já ajuda. Né? Já ajuda os blocos pra todo mundo ir uniformizado, uniformizado entre aspas, né, com o seu abadá de carnaval. A maioria, eles também padronizaram o valor. A maioria, todos estão cobrando R$100 o abadá, que dá direito à pessoa ir na concentração, bebida open bar, alguns vão ter até caldos, vai ter alguns, né, algumas produtos alimentícios para a pessoa poder ir lá, beliscar, comer, porque sabe, no carnaval não pode encher bucho, né, demais, né, no começo principalmente, né, as pessoas já deixam para se alimentar da metade do carnaval pro final, isso, não é verdade? Né? Então, eu gosto assim, de alimentar na saída, na entrada e na isso, saída, isso. Só um pouquinho. Então eles, os blocos estão tendo esse cuidado de fazer o open bar, mas alguns deles estão preparando também alguns caldos ou algo desse tipo para poder ofertar para essas pessoas. Então a pessoa paga R$100 no abadá e vai lá desde 5 horas da tarde, começa 5 horas da tarde, desde 5 horas pau tora, porque o pau tora, lá vai de todo lado, nas concentrações, entendeu? Vai lá, bebe e depois descem todos reunidos para pau cair. É que o Fernando tá falando se vai ter concurso de fantasia. Então, a gente deu até essa ideia para os blocos fazer esse concurso de fantasia. Entre eles, escolher uma rainha do carnaval. Nós deixamos isso a critério deles. Nós não preparamos esse concurso. A gente tem que ser verdadeiro. É porque também tem muita coisa, né, Thiago? São muitos detalhes, entendeu? Muitos então, detalhes. Assim, a gente passou até... Convidou os blocos, ó, se vocês quiserem. E pelo que eu tô vendo, Dena, eles vão cada um ter a sua rainha... Pra fazer a descida no desfile dos blocos. Então tá sendo, vai ter rainhas, mulheres lindas, vão ter trans também que vão estar à frente dos blocos. Isso é muito importante, a gente preza pela diversidade, né? Zero preconceito em Livramento, a gente não tem exclusão, é um município que aceita todos. Né? Então a gente quer que todos os públicos desçam para Livramento. Ah, o Ariel tá falando aqui. Grande abraço pro meu cunhado Danilson, que está em Belém, para vir no nosso carnaval. Ai, o que que ele falou aqui que eu achei engraçado? Aqui, a Valdisleia falou: Arildo, capivara pula carnaval? Amigo Danilson até chora no carnaval. Manda um abraço para o Danilson, viu? Obrigado, viu, Danilson? Você que ele que me indicou, o Danilson é ele que deu a ideia. Do quê? Foi Danilson? De me trazer aqui no podcast? Não, foi o Sebastião. Ah, Sebastião. Aham, certo. O filho de Tia Bolinha. Ah, tá certo. Não sei tá se certo. Você lembra. Estela, lá da Cachoeirinha. Agora sim. Ela é sobrinha da Henriqueta, de uma senhorinha bem idosa. Henriqueta, sim. Que ela, inclusive, está internada. Isso, aham. Mas a Estela, não tô lembrado agora. É porque é muita gente. Mas minha memória é boa, viu? A Estela é a esposa do Cassiano, que é irmão do meu pai. Ah, sim. Ele mora na descida, sendo que tem um monte de cachorro que é puro lobo. É show show com o pastor Bel. É show show com o pastor Bel, uma mistura, né? É que você vai conhecer lá onde tem os cachorros, que é puro lobo. Olha lá, os profissionais da saúde estão de parabéns, Kátia. Não podemos esquecer os bioquímicos e os técnicos do laboratório. Parabéns. Por falar em laboratório, eu acho interessante a gente falar aqui
É, se eu estiver falando demais, você vai me cortando, porque não, eu gosto de falar. Tranquilo. Né? Eu gosto de falar. Você gosta? É, a gente implantou na zona rural também a coleta de exames na zona rural. Porque a gente percebia, eu principalmente como médico, vendo a realidade da população, às vezes a gente solicitava o exame laboratorial, aí o paciente precisava ou ver um dia que ele conseguia carona para ele ir na cidade, lá no laboratório da cidade, para ele. Eu quero água. Opa, eu também vou querer. Ou ele ia para colher o exame um dia que ele conseguisse carona, ou então ele tinha que tirar do bolso. Tem fretes da zona rural que até chegar na cidade que é R$300. Isso é verdade. Então, já pensou para uma família carente tirar do seu orçamento R$300 só para colher exame de sangue? Muita gente então nem fazia. Muita gente não fazia. Então, o que, que a gente fez? Não, nós vamos levar a coleta de exame de sangue lá na zona rural. Então, já tem, já tem o atendimento médico, da enfermagem, lá faz coleta do CCO também, que é do exame preventivo, né, das mulheres. Entrega os medicamentos e já colhe o sangue. Lá a nossa equipe foi capacitada pelo pessoal do laboratório municipal, colhe o sangue, traz o sangue para o laboratório no mesmo dia, a bioquímica fica lá para fazer a leitura de todas as lâminas. Quando a equipe retorna, porque está retornando com poucos dias de diferença, nós estávamos, esse primeiro mês de janeiro é o mês de planejamento, estava sem saídas para a zona rural. Agora fevereiro o cronograma já volta, as equipes cada um para um lado, para o norte e para o sul. E aí o que acontece? Como tem a equipe está tendo uma rotatividade muito grande, a equipe vem hoje e volta 15, 20 dias depois já para atender, já leva o exame para os nossos pacientes. Que essa é uma prioridade na nossa gestão. Por quê? Isso o paciente gastava. Às vezes tirava até da própria, da comida da família para poder coletar um exame. E outra coisa, você já pensou numa família que ganha um salário mínimo tirar R$300? Nossa, 200 reais, que seja 50, que seja 10. Se a gente pode levar o serviço para ofertar para eles na zona rural. E graças a Deus isso está sendo um sucesso. E aí a prevenção é... A prevenção é tudo. Médico, né, deve... A prevenção é tudo. É melhor prevenir do que remediar, já diz. Porque aí se não gastar na prevenção... Aí vem o gasta no tratamento. Gasta no tratamento e transporte. Aí tem tudo, que trazer. Tudo. A gente precisa sempre investir na atenção básica. A atenção básica é o melhor caminho para ter uma saúde de qualidade. O Fernando tá falando que o podcast tá com um gostinho de esquenta. A folia vai bombar. Rapaz, eu gosto de carnaval, hein? Rapaz do céu. Falar de saúde, Pax Nacional Prever, com ótimo atendimento. Olha, fazendo merchan já, Marilsa. Marilsa. A população de Cuiabá, Várzea Grande. Sim. O senhor deve conhecer, doutor Tiago. Sim. Olha só. A Lilo está falando aqui. Venham mesmo para o nosso carnaval, o melhor da Baixada Cuiabão. Vai ser um sucesso, Banana Folia. A Marilsa falou aqui, fez a merchan para a Pax, né? A Pax realmente tem muitos pacientes que têm esse convênio. Né, E lá lá em Livramento ele tem lá não tem clínica, mas a população acaba aderindo a esses planos e aí eles vêm consultar em Várzea Grande, em Cuiabá que tem, né? Lá top. Nós temos especialidades médicas, né? Nós temos especialidades, só que não dá de ter todos os especialistas. E aí é o momento em que a população, tendo esses convênios que são acessíveis ao seu bolso, vem e procura, ajuda, já ajuda muito. Tem uma pergunta? Pode. Já que tá falando sobre saúde, lá tem, como você tem policlínica, né? Tem o hospital municipal, nós não temos UPA. A UPA precisa de uma quantidade... Essas policlínicas aqui no bairro tem... Não, lá tem um hospital municipal, que é um pronto atendimento em que o paciente passa mal, ele vai até o hospital. E no mais são as unidades de saúde da família, entendeu? Para as consultas de rotina, unidade de saúde da família. Para caso de urgência e emergência, o nosso hospital. Lá não tem UPA, porque a UPA precisa de uma quantidade mínima de população. Então, se eu estiver enganado agora, é um mínimo de 35 mil habitantes. Posso estar errado, tá? Mas é um mínimo para ter a possibilidade de uma UPA. Entendeu? E aí, Livramento não enquadra, porque nós estamos com 14 mil habitantes. Porque se já tivesse, costumeiramente a gente chama de postinho aqui... Não, postinho a gente tem. É isso que eu tô falando pra dentro. A gente ampliou
os postinhos. É porque a gente fala unidade básica de saúde da família, né? Ah, tá, o postinho é o que é o nome que era usado antigamente. Eu sabia. Mas um postinho. Não, lá a gente tem. É isso que eu falei pra Dena, que a gente ampliou. Antes a gente tinha um urbano, um rural fixo e uma equipe que era móvel. Agora a gente ampliou. Temos o urbano, uma equipe fixa do rural, duas circulantes e mais uma unidade lá no bairro Morro da Boa Vista. No caso lá, o sistema, vamos supor, o sistema aqui, alguém precisa de um clínico, tem que vir na madrugada pegar. Não, lá a gente não, né? Graças a Deus lá tem. Lá tem. Não, assim. Tem no posto, é livre demanda. Você chega, abre sua ficha e você vai ser consultado. Entendeu? O PSF urbano... Ele você não... tem uma quantidade X... O PSF urbano, ele tem a quantidade que ele atende por dia. Porque existem vários programas que ele está inserido. Então tem um dia à tarde que é só gestante... Tem outra sexta-feira que é só hipertenso e diabético. Então, mas o da zona rural é livre demanda. Quanto chega, quanto atende. Entendeu? Porque você já pensou se o paciente ele sai lá da Baunilha dos Coqueiros, ou da Lajinha, do Cumbaru, seja de qual região que for, ou do Baixo Pantanal, lá do Pirizal, de regiões nossas que são longíquas, e ele chegar lá e ele não ter o atendimento médico, você acha justo? Então chega lá, pega, fazer o Não tem mais senha. Beleza, não é isso. Nossa, é livre demanda, é para atender a população. Tem que atender, porque, poxa, a população gastou para vinda sair lá do seu sítio, da sua propriedadezinha, para vir e chegar lá, não tem mais senha, coisa do tipo. Então, a gente preza todo colega médico. E eu tenho esse trabalho, por ser médico e vice-prefeito, para ter essa conversa reta com o colega. Ó, comandante, aqui é o seguinte... Nós precisamos de atendimento para a nossa população. Não quero que o nosso povo chegue aqui e não seja atendido. Tá? Eu sempre prezei isso nas minhas consultas, quando eu atendia nos postinhos, né? E quero que a gente dê continuidade a isso aí, tá? Isso é, a gente faz questão desse atendimento de qualidade e humanizado. Os nossos profissionais são profissionais que têm essa capacitação para ter essa humanização no atendimento. Porque eu falo para você com exatidão... que a população, de modo geral, não é só o município do nosso Livramento, existe a carência de atenção. Então, assim, o bom cuidado, o bom tratamento, a atenção no tratamento já é mais do que 50% da consulta. Isso é verdade. Fala a verdade pra mim, tem coisa mais chata do que você chegar num consultório de um médico e o médico tá com o cara, pode falar pra cara de cesso? Pode falar? Pode. Pode, né? Criança não tá. O cara de cesso? Cesso não cai live. Não cai live? Ah, tá. Tem coisa mais chata do que o profissional que tá do outro lado da cadeira, tá com três pregas na testa? Não tem. Então a gente preza por essa qualidade no atendimento, tá sempre sorrindo pros nossos pacientes, bom dia, boa tarde, não cai a boca de ninguém. Isso é verdade. Não é verdade? O cumprimento é muito importante e a pessoa se sentir acolhido, né? O acolhimento é muito importante e por isso assim, os profissionais nossos, eles são capacitados, são pessoas e graças a Deus eles tratam os nossos pacientes como gostariam que fosse tratado. E aí, isso que a gente preza. Eu prezo muito isso no meu atendimento. Eu tratar o paciente como eu gostaria de ser tratado, como eu gostaria que a minha família fosse tratada. Com certeza. Isso é um ponto importantíssimo na relação médico-paciente. Com certeza. É por isso que onde eu vou... É a relação de confiança. É a relação de confiança. Onde eu vou, pergunta na cachoeirinha um pouco, tá? Povo, doutor Tiago, a gente conversa, meu médico, consulta, ri, fala besteira e... Ah, conheço demais. E eu já saio com a feira pronta também. Ah, né? Você deve trazer já. A mandioca, a banana, abóbora, milho sacos verde. E já ganhei de tudo que você imaginar. Galinha, olha, garnizé, cachorro, já ganhei uns 6. Você ganhou... Cachorro, já ganhei um seis. Tudo que você... Eu ganhei um jegue que eu não busquei. Lá no Mata Cavalo, eu não busquei esse jegue até hoje. Você vai lá buscar o jegue? Eu quero lá buscar esse jegue. Eu vou filmar o dia da busca desse jegue. Eu ganhei lá do meu amigo. Lá do meu amigo, lá no Mata Cavalo. Entendeu? Ganhei um jegue também. A gente ganha de tudo. O médico de família é isso. É entrar na casa do paciente, dar essa confiança que eles precisam, você se torna mais que um médico, você se torna um amigo da família. Isso é verdade, isso é super importante. Isso é muito importante.
Agora, pessoal, vamos rodar aqui os nossos parceiros, só pra gente recapitular, ver. Já, se você tá com uma pergunta ou tá pensando, ah, então, o que que eu posso perguntar pra ele? Já pensa na sua pergunta, que a gente já volta, só pra dar um tempo de ir no banheiro e tomar uma água, já volta já com mais perguntas, tá, pessoal? Fechou? Vocês vão ficar aqui? Então tá bom. Vai, vamos ficar. Não, porque aí dá tempo, porque deve ter alguma coisa a esquecer. Tá no intervalo agora? Agora tá, Denis. Se não tá, nós já... Agora! Mas se não tá, já dei gafo. É. Parceiros. VG Pub Bar, a melhor casa de shows de Várzea Grande. A VG Pub Bar fica localizada na Avenida Alzira Santana, número 1500, com festa toda sexta-feira. Telefone para contato 65993425991. Instagram VG_pub. Lucas Esportes, a melhor casa de apostas do Brasil. Torça com emoção. Temos a gente pé quente. Denilson, WhatsApp 65 98407 0084. 8407-0084. Áurea Contábil e Assessoria Empresarial, com serviços de regularização, abertura, alterações, encerramento e análise da melhor forma de tributação indicada para a sua empresa. Contato Josineide, 65992747974, 92747974. Doutor Josué Ramos, cirurgião dentista em cirurgia e traumatologia bucomaxilofacial. Além disso, professor e palestrante. Conheça um pouquinho mais. Facebook josué.pereira.96, Instagram Josué Ramos com dois O's e dois S's. A Capone Poker Club. Venha conhecer esse esporte da mente. A Capone fica localizada na Rua dos Crisântemos, número 456, bairro Jardim, Cuiabá. Instagram, @capone_mt. Forte Fibras tem tudo o que você precisa para venda e reforma de sua cadeira de fio. O telefone para contato, 65984452626. Fica localizada na Avenida da FEB, número 398, Ponte Nova, Várzea Grande, próximo ao Forte Atacadista. Souza Restaurante, do nosso amigo Geraldo, fica localizada na Avenida Z, no bairro Mapim. Tem marmitas, tem PF, self-service e tem delivery. 65993627147. Rony Móveis Planejados, dê sofisticação e beleza para o seu ambiente. Orçamentos 65984041502, Gabriel Flores. Instagram, @Rony_Móveis Planejados. Saia da rotina e transforme-se. Academia Transforme Fitness, com musculação, aulas de zumba, step dance, funcional e HIIT abdominal. Fica na Avenida Iara, número 172, Jardim Glória 2, Várzea Grande. Telefone para contato, 65999943212. Vem você também fazer parte do nosso time de parceiros. Voltamos para falar sobre os principais assuntos. Deixa eu mandar um abraço pro pessoal. A Rosa Nascimento tá falando aqui. Boa noite, família Buriti do Atalho. Aê, pessoal do Buriti. Obrigado, doutor Thiago, pelo serviço prestado. Nosso povo do Buriti do Atalho. Olha, lá no Buriti do Atalho, eu comia um bolo que sua afinada tia fazia. Essa é filha mim. Dela. Ah, é? É. É filha de dona. Marinha. Dona Marinha, isso. Ela que faleceu, né? Fazia um bolo. Ela fazia um bolo maravilhoso. Toda a vida que eu comia lá no Dona Sebastiana, eu comia que até rachava. Eles preparavam, mas sua tia fazia um bolo que era maravilhoso, um bolinho de arroz. Mas frito. Não... Ah, é frito, bolo de arroz. É, aham. Ela fazia um bolinho, um croquete, né? Tipo croquete, aham, uma delícia, ela fazia toda vez. É, especialidade também, era biscoito. Biscoito. E Dona Sebastiana mandava matar um franguinho, porque o doutor Tiago lá tem que comer um franguinho no molho. Molho curto? Molho curto. É, molho
arroz sem sal. Ah, bom demais, né? Ah, nossa, um bom tempo, viu? E eu tinha aqui uns 40 quilos a menos, né, Dena? É? Foi o povo da zona rural que foi me engordando, viu? Se pra mim, tá chato de gordo por causa verdade, disso. Verdade, ela sempre falou dele, do sim, doutor. Sim, sim. É. Ó, a Kátia falando que chega logo o carnaval, quero pular até chegar na frente. Faz tempo que eu não ouvia esse... Até Chico chegar da lenha? Eu acho que é Chico chegar da feira, né? Que eu escutava, né? Ah, é, sim. Eu não sei o que é o da lenha, eu não sei se é o da lenha. Acho que deve ser da feira. Eu acho que é da feira, né? Ah, vamos aproveitar já aqui para falar da questão da educação, volta às aulas. Sim, sim. Volta às aulas, né? A gente fez a programação, nós vamos ter a volta às aulas... Vai ser no dia 1º de março, né? Primeiro. A gente estava com a programação inicial para ser em fevereiro, né? Mas, assim, por vários fatores, inclusive econômicos mesmo, né? Uhum. A gente achou por melhor dar o início de março, né? Por conta que a educação inicia, de acordo com o número de matrículas, a gente tem uma grande taxa de contratação. Por conta do número de professores que precisam ser contratados e tudo mais. Então, olhando pelo lado financeiro, a gente, né, colocou isso na balança, decidimos dar início em março. Não vai ter perdas, tá, para os alunos. E aí, dia 1º de março, é a nossa programação para o retorno às aulas. Lembrando que nós reformamos várias escolas na zona rural. Colocamos playgrounds, né, parquinho para as crianças. Então, assim, eu tenho até um vídeo depois eu posso até te mandar, da alegria das crianças brincando nos parquinhos que a gente instalou, né? E tá tudo sendo preparado com todo carinho, a parte da coordenação pedagógica, a nossa Secretaria Municipal de Educação através da secretariadora, para que a volta às aulas seja mais acolhedora possível para os nossos alunos. Voltar à normalidade, né, Dena? Porque nós vivemos quantos anos aí a educação através, né, de apostilas, né, que as crianças faziam atividades, mas eu sempre falo, nada substitui a presença do professor, do nosso mestre na sala de aula. Verdade. Né? Então a gente volta com tudo, se Deus quiser, no início de março. Ó, tem um tema que ele não tá aqui, mas assim, o pessoal às vezes sempre fala assim para falar. A vantagem é essa, como você, né? Eu tô cheio de cabelo. É mais novo que eu. Mas eu tenho mais cabelo. Quantos anos você tem? Desculpa eu perguntar. 35. 35, né? Eu tenho 32. Então. Mas eu tô cheio de cabelo branco, você reparou, né? Mas isso aí é da nossa região lá. O pessoal tem cabelo branco mesmo. E das responsabilidades, né, que a gente carrega. O que a gente tava falando mesmo? Tá falando, então, como você tem costume de andar muito ali, sim, pela região da zona rural, o pessoal sempre fala a questão de ponte. Sim. Essas pontes, como que elas são? Porque assim, eu sei que o pessoal fala, tem que arrumar essa ponte em tal lugar. Sim. Mas assim, não é fácil. Eu sei que não é. O Livramento tem muita comunidade rural, sim, tem muita ponte. Mais de 150 pontes. Mais de 150 pontes. Porque a gente tem que ver o lado do gestor e o lado, sim, da sociedade. E, né, diga-se de passagem, a gente tá em processo de construção, nós vamos entregar 9 pontes ao todo. Né? 9 pontes de concreto, quase que estão sendo construídas. Né? Então, assim, muito já se evoluiu em relação à questão de pontes, mas muita coisa ainda a gente precisa melhorar. Né? E a gente sabe que as pontes, as madeiras que são, né, que são produzidas, que são para a fabricação das pontes, elas não. A durabilidade não são das melhores, porque as madeiras de lei têm toda aquela legalidade que a gente não pode, tá, né? Então acaba que chuva, sol, resseca, desgasta. Outra coisa, um problema que é muito grande, que quebra as nossas pontes, é a sobrecarga, né, de caminhões muito pesados. Às vezes você faz a ponte com uma capacidade X e vai lá e passa um caminhão com uma capacidade... Porque se o caminhão, ele vê a ponte lá, ele não vai falar, será que aguenta? Não, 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 ele vai passar. E ele vai assim, eu também vou dar a volta. Exatamente. Não, já passa. Exatamente. Então, e aí é o momento que acaba deteriorando. Então, assim, a gente tem trabalhado muito, a Secretaria Municipal de Obras, nessa questão das pontes, das estradas. Temos muitas pontes para melhorar dentro do nosso município, mas a Secretaria de Obras não está de braços cruzados. Dentro da nossa realidade, está fazendo a reforma, naqueles tem pontes que a gente precisa com um critério de urgência, né? E a gente vai dar essa
esse olhar nesse início de ano para que a gente possa resolver esses problemas, porque a gente sabe que a trafegabilidade está envolvida em tudo. Isso é verdade. Desde o transporte escolar, né, as crianças precisam passar por uma ponte segura para chegar na escola, até o próprio comércio. Não adianta o cara produzir lá no final de Livramento, como é que ele vai vender o milho dele aqui na feira se ele não passa na ponte? Ou então se passa com riscos a vida. Então, assim, a gente sabe desses problemas, a gente não coloca peneira para tampar sol, mas nós não estamos de braços cruzados. Uhum. O prefeito Souza, junto com o secretário de obras, que é o Paulo de Caraca, que tem um trabalho muito também dedicado ao município de Nossa Senhora do Livramento, eles estão trabalhando para que a gente possa, ao máximo e dentro de um período curto, resolver essa problemática das pontes. São mais de 150 pontes de madeira. Nossa, é muita ponte, hein? Sim, sim. E assim, a ponte de concreto já vai. Você falou que pode, vai entregar nós 9. Nós vamos entregar o total 9 pontes. E se Deus quiser, vamos ter mais a duelas também, né? É porque a ponte aí já é um problema. Não, é eterno, entendeu? E diga-se de passagem, nós inauguramos agora na nossa gestão a maior ponte do município de Nossa Senhora do Livramento, com 42 metros, lá no Quilombo, no São Gonçalo Quilombo, lá no pé da serra. 42, grande, né? Enorme a ponte. Eu nem sabia que tinha ponte desse. Sim, foi construída com um recurso que veio para a Defesa Civil em contrapartida com o município de Nossa Senhora do Livramento. É linda a ponte, enorme. Enorme. Lá no Rio Sangradouro, lá embaixo. Enorme a ponte, 42 metros. Uma estrutura, demorou tempo para entregar, porque é dentro da nossa realidade, do município, né? Sempre ali. Questão assim, do recurso público tem que ser tratado. O recurso público tem que ser tratado com muita seriedade. Ah, com certeza. Centavo por centavo. É. Assim, às vezes o pessoal, principalmente lá da zona rural, eles ficam assim: a ponte caiu. Quem a pessoa procura? Porque assim, a população tem que procurar, sim, né? Porque sim, às vezes a gestão aqui não vai saber. Sim, tá lá no sítio tal lugar. Sim, sim. Quem ela vai procurar para sinalizar, tem uma ponte que caiu em tal lugar? É a equipe da Secretaria Municipal de Obras, né? Mas assim, é muito importante isso ser oficializado, né? Isso ser registrado. Então é só dar um chego na Secretaria Municipal, porque às vezes a gente, no intuito de resolver rápido, isso é importante também, o gestor precisa saber da problemática com rapidez, né? Acaba que essa informação chega para o gestor só através do WhatsApp ou então através de uma reclamação nas redes sociais. E o que é importante? É a formalização. Então eu vou lá na secretaria, procuro os responsáveis, formalizo isso, registro, assino. Se precisar de ter assinatura da comunidade, não vejo necessidade, mas se precisar de ter assinatura de vários outros componentes, mas uma pessoa indo lá e formalizando isso, olha, tal ponte está com essa problemática, se possível, levar inclusive fotos para a gente, né, lá para a Secretaria de Obras, para que, olha, está aqui, essa ponte está assim, está com esse problema, está com esse buraco, caiu essa madeira, ou a longarina não está boa, isso, isso. O que é longarina? São as estruturas da ponte. Ah, tá. Né? Que eu tô falando, que longarina. Que sim, é sim, são estruturas que fazem parte da ponte, né? Da ponte. Então. Ah, isso é verdade. Pessoal, quem quiser comentar, quiser fazer alguma pergunta, precisa se inscrever. Se inscreve lá, espera só uns 30 segundinhos, você já vai conseguir já fazer a sua pergunta. Inclusive, quero aproveitar aqui e fazer também um merchão para as minhas redes sociais, né? Para pedir para as pessoas para que sigam minhas redes sociais. Eu tenho um Facebook, que é Thiago Almeida, com H. Tenho uma página, uma fanpage, que é o Dr. Thiago Almeida, entendeu? Eu tô com uma foto lá, um pouco mais jovem do que eu. É um pouco mais magro, mas é um que eu publico todas as nossas ações, né, de relevância. São publicados nessas redes sociais e o Instagram, né, que é o vice Dr. Thiago Almeida. Então, assim, é um sucesso. Todos os dias eu tenho uma equipe que me acompanha. Deus é maravilhoso na minha vida. Tem pessoas que me dão um suporte. Porque às vezes as pessoas falam: Doutor Thiago, como o senhor dá conta? Porque o senhor tá de manhã na prefeitura, o senhor tá às vezes à noite, à tarde na obra, aí à noite o senhor já tá de plantão no hospital, outro dia cedo o senhor já tá na prefeitura de novo. Tem pessoas que me ajudam.
que é minha equipe, entendeu? Isso é muito bom, né? Quando isso você está bem equipado. E eu reconheço o trabalho das pessoas que estão do meu lado. Entendeu? É o Arildo, é a Robertinha, é a Edielissa, é a Leia, é o Ian. Então, são várias pessoas que nos dão esse suporte. Minhas redes sociais, inclusive, ela é super movimentada. Você pode entrar todos os dias nos meus stories que você vai acompanhar um Tem pouco conteúdo. Do meu dia. Às vezes, foi muito julgado isso no começo. Ah, doutor Thiago, ele é parecido. Não é parecido. Eu estou prestando conta com a população Eu estou trabalhando para a população. E vou trabalhar até o meu último dia de... como vice-prefeito no município. Não, mas sabe por quê que é assim? É porque tudo que é novo, ele é um pouco estranho. Causa um estranhamento, né? Então, no começo, doutor Thiago aparecido, não sei o quê, todo tem equipe para filmar ele. Não, é uma forma de eu prestar conta para a população que eu estou lá, estou trabalhando, pensando em benefício coletivo, que eu estou lá, que eu estou atendendo o meu gabinete, que eu estou vistoriando uma obra, que eu estou participando ativamente da decisão com os nossos secretários. E isso eu preciso deixar aqui registrado, que Deus é maravilhoso na minha vida, que o prefeito Souza me dá essa oportunidade de mostrar o trabalho. Você já viu quanto de vice que briga com o prefeito depois que ganha? Né? Isso é vive de amor só na eleição, vive de mão dada depois, um quer derrubar o outro. Isso não acontece entre eu e o prefeito Souza. Eu tenho o prefeito Souza como um pai para mim. Ele é o meu mentor na política, é uma pessoa que eu devo respeito, ele me dá a oportunidade de trabalhar. Não tem orgulho, ele não tem orgulho, ele não tem ciúme. Ah, porque o doutor Thiago vai lá representar. Não. Sexta-feira mesmo ele vai fazer uma viagem para Brasília. Já não, doutor, tem um compromisso que eu queria que o senhor representasse Livramento, uma reunião no Tribunal de Contas. Ele deixa eu participar ativamente das decisões dentro da nossa gestão, porque nós somos eleitos juntos. Isso, com certeza. Foi prefeito e vice. O vice não pode ser uma mera figura decorativa dentro do Executivo Municipal. Ah, com certeza. Eu sempre, quando o prefeito recebeu o convite para ser vice-prefeito, prefeito, quero fazer um compromisso com o senhor. O senhor vai deixar eu trabalhar? Vou, doutor. Ah, porque eu não quero receber salário de vice e ficar em casa. Eu não vou ser mais um vice esquecido, como a gente já escutou muitos em outros municípios. Tem, não, que passou batido. Eu não quero passar batido. Eu quero sair em 2024, no meu último dia de mandato de vice-prefeito, com a consciência tranquila que eu trabalhei como vice-prefeito para o município de Nossa Livramento. E que Souza teve um parceiro dentro da gestão municipal. Não uma pessoa para me fornicar a vida, porque, como eu te disse, tem muitas relações que são quebradas de prefeito e de vice. Na verdade, parece, é só um acordo político. Exatamente. Não, isso não existe entre nós. Ele me dá o respaldo para trabalhar, eu respeito, sei, reconheço o meu lugar. E sou, graças a Deus, muito aceito pelos nossos secretários, porque também às vezes tem isso, né? Às vezes você é aceito pelo prefeito, mas não é aceito pelos secretários, pela parte que compõe, pela equipe. E graças a Deus, onde eu vou, eu represento o Livramento. Estive em Brasília esse mês passado, fui lá representando Nossa Senhora do Livramento, na posse do ministro da Agricultura né, e Abastecimento, que é o Carlos Fávaro. Fui convidado, fui lá, me senti honrado, falei pro prefeito, fui convidar, vai, doutor, o senhor precisa ir lá representar o município, tá bem representado. Então, onde um não vai, o outro está, ou estamos nós dois juntos, e eu recebo bastante elogio, isso, viu, nas minhas redes sociais, o povo fala, nossa, que legal essa sua parceria com o prefeito. Isso, porque é aquilo que eu disse, a maioria acaba de ficar de pau quebrado, né? É porque, e outra coisa, assim, é um vai cumprimentando o outro. Eu já falei pro prefeito, nós vamos andar junto até o último dia da nossa gestão. E é uma coisa, assim, é uma parceria que o que às vezes, por exemplo, o Souza, ele não é muito ativo nas redes sociais, mas você já cumprimenta essa parte. Um vai cumprimentando o outro. Porque não tem gestão 100% perfeita, não é verdade? Mas eu acredito que se a gente conseguir dividir as sobrecargas, né, a gente facilita muito para gerir o município, né? Com certeza. Aqui a Marli, que é filha do Dominguinho, Ju, que estava aqui na semana passada, que é esposa da Maria do Carmo, tá aqui. Assistência de saúde do Livramento é excelente. Parabéns, doutor Thiago. Obrigado, obrigado. É porque assim, a gente que... nós somos filhos, netos do pessoal lá da zona rural, a gente que já conhece, sim, né? Às vezes tá lá, passou mal, a gente que leva sim, no hospital, então... Sim. A gente já sabe. Já conhece todos, né? A Simone tá falando, oi, Dena, boa noite. Ó, agradecer esses que estão aí falando, né? Futuro prefeito de Livramento, obrigado pela...
pelo respeito, né, que tem no nosso trabalho. Roberta e Cristina também batendo palminhas. Deixa eu ver o que tem mais. Ah, é verdade. Outra coisa que nós vamos falar sobre assistência social. Ótimo. Mas como é bom estar bem assessorado, né? Assim, eu levo todos os meus assessores aonde eu vou. Eu ando de coloio, nunca estou sozinho. Entendeu? Porque mas bom, eu gosto de andar de coloio. São também, muitas responsabilidades. E a gente, essas pessoas existem na vida da gente para nos ajudar. Eu falei isso lá na Câmara no dia da posse da presidente Leila, que eu parabenizei o Manuelzinho, que implantou também na Câmara de Livramento assessoria para os vereadores. Isso não é luxo. Nós que estamos na vida pública, nós temos milhares de responsabilidades. E essas pessoas existem para dar o suporte para nós. Então não é luxo que o Dr. Thiago tem assessor, que os vereadores têm assessor. Não, não é necessidade, a gente precisa de alguém. É uma pessoa para lembrar, só pra olha, doutor, hoje tudo. O senhor vai estar em tal lugar. Olha, o senhor precisa disso. Não é verdade? Isso é verdade. Muito importante. Ah, a Simone está falando aqui que fala pro Dr. Thiago que você é prima de João, cunhado de Samuca Barros. Ah, Samuca. Que pediu fazer uma visita para sua avó, Sebastiana. Que tá Sebastiana. Eu falei hoje, inclusive, com eles, né? Pedi para trazer a dona Sebastiana amanhã para mim, avaliar ela pessoalmente lá no hospital, né? E Samuca é um grande companheiro. Ele estava comigo lá em Brasília, na posse de Fávaro. Ele é assessor de Nery Geller. Nery Geller foi empossado como secretário de políticas agrícolas. Então nós temos lá, junto com Nery Geller, lá em Brasília, um representante de Livramento, que é Samuca. Nossa! E ele é meu irmão, é uma pessoa que eu tenho um carinho muito especial por ele. Viu? E ele acredita no nosso projeto, confia no nosso trabalho. Então, pessoas assim que a gente quer ter por perto, né, Dena? Com certeza. E falou, João, hoje pediu pra levar aí. Ela tá falando, levar no plantão pra atender amanhã. Tem pessoas pedindo pra abrir live no seu Instagram, pode? Acho que pode, né? Pode abrir live no Instagram, né? Dá uma olhadinha. Olha, vou falar uma coisa pra você, atender as pessoas. conversar com pessoas chiques é outra coisa, né? Nada. Não, pede aí, fala pra ele abrir live. Estão pedindo pra abrir live no Instagram, é isso? E eu nem olhei o Facebook, como tá, que eu mandei no Facebook o coisa, mas não. Porque no Facebook acho que tem assim, mais. Que tá até legal o papo, né, pro pessoal. Tá interessante. Tá, o pessoal tá interagindo, né? Tá pedindo pra interagir, né? Aí aqui, ó, José Luiz, aproveitando o assunto sobre as redes sociais. Que numa próxima seja transmitido pelo Face e Insta, que tem um melhor alcance. Poderia abrir no Face e no Insta, doutor Thiago. É verdade. É porque assim, por que geralmente a gente não abre? Porque a gente procura concentrar todo mundo exatamente. Numa rede só. Mas assim, mas a gente... Exatamente. E outra coisa também, aí precisa de mais uma câmera, uma pessoa para ir. Por isso que nós estamos assessorados sim, aqui. Sim, sim. Para abrir. É importante sobre os planos para o futuro da sua... Das da gestão. Isso é verdade. Planos para o futuro, doutor. Pois é, quais planos você quer saber para o futuro? Político. Os planos políticos? Bom, assim... É porque assim, eu acho que assim, não tem nada assim confirmado, nada sim, assim... Sim. Não, não vou falar um pouquinho como que começou, aliás, né? Isso é interessante. Como que começou a sua vida política? A vida política, eu sempre quis entrar na vida pública. Na vida política. Por quê? Na verdade, eu já tenho, desde, como eu disse pra você no começo da live, desde os meus antepassados, meu bisavô, meu avô, que era político, né? Eu sou primo também do Eduardo Botelho, que é deputado, está indo para o quarto mandato hoje. Inclusive, quero aproveitar e parabenizar o Botelho, porque ele foi eleito quarta vez como presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso. Nossa. Quarta vez Botelho sendo presidente. Então, ele mostrou a efetividade dos trabalhos dele e não é à toa que ele está indo para o seu quarto mandato de presidente. Uhum. E a vida pública iniciou, sempre tinha um sonho, desde criança. Sempre eu já queria ser igual ao meu avô. Ah, eu queria entrar pra... Mas eu não esperava que isso ia ser tão precoce, né? Com 30 anos de idade. Eu ganhei com 29, né? 30 anos me tornar vice-prefeito. E também não direto para o cargo do executivo. Eu imaginava... Mas assim, você esperava esse convite? Não, eu não esperava, né? E eu fui meio que pego de surpresa... Né, foram realizadas várias pesquisas dentro do município que tinham uma expressividade do meu nome.
pelo trabalho que eu desenvolvia como médico do município, né? A popularidade, a atenção aos pacientes. Então, assim, isso me deu a credibilidade para que as pessoas pudessem. Não, o Dr. Thiago está... Ele pode ser um gestor nosso. Conhece a comunidade. Exatamente. Conhece a realidade. Né? Confia no meu trabalho. Não, acho que o Dr. Thiago ele já pode ser um representante lá dentro do executivo. E aí os políticos também, né? Vendo esse meu caminhar, eu recebi esse convite dos partidos. Primeiro para me filiar no partido. Uhum. Eu recebi convite do Ayrton Arruda, que é o nosso atual secretário de Agricultura e Desenvolvimento Rural, e do professor Manuelzinho, que é vereador, né? E que estava agora, esses dois primeiros anos, como presidente do Legislativo Municipal. Então, eu recebi esse convite primeiro. Aceitei entrar para o PSB, que é o partido que eu estou até hoje. Uhum. E aí, posteriormente, devido a essa expressividade nas pesquisas eleitorais, eu fui convidado para compor a chapa com o prefeito Souza. Né? A minha exigência com o prefeito Souza foi oportunidade de trabalhar para o povo de Livramento. Não teve dinheiro, não teve acordo, não teve nada. Prefeito, aceito estar com o senhor à frente do Executivo Municipal, se Deus abençoar e o povo dizer sim para nós. Só que eu quero trabalhar para o povo livramentense, eu não quero ser mais um. O senhor vai permitir eu trabalhar? Não vou. E ele me permite. Eu trabalho todo dia, atendo no gabinete, vou nas obras, como eu falei para você, participo ativamente das decisões. E aí, graças a Deus, Deus abençoou o povo livramentense, nos deu a vitória e nós estamos indo aí para o terceiro ano de gestão. E passa rápido, né? Passa rápido. E aí o futuro, que eu acredito que é o que você deve estar querendo saber, né? É. A cara dela, né? O futuro, eu acredito que eu tenho as pretensões que eu não escondo de ninguém, né? Eu sou muito claro, eu almejo sim um dia ser prefeito do município de Nossa Senhora do Livramento. Não posso ser hipócrita e falar que não, mas eu entrego para Deus. Nada na minha vida é feito sem o consentimento do divino, entendeu? Se for da vontade de Deus e o povo querer que eu esteja à frente do executivo, meu nome estará à disposição a partir do momento em que puder iniciar as convenções, né? Já me falo como pré-candidato, né? Agora, isso é claro que depende do nosso grupo político, a gente quer manter a união desse grupo. Existem outros nomes e a gente precisa respeitar isso. Tem outros nomes importantes dentro do nosso grupo político que também têm esse sonho. E eles têm o direito de sonhar e de querer o melhor para o seu município. Com certeza. Mas o meu nome estará à disposição para servir o povo livramentense. Se for da vontade de Deus e da vontade do povo, para que a gente esteja mais 4 anos na frente do Executivo Municipal. Né? Mas isso eu tenho muita tranquilidade, porque isso não é o Dr. Thiago que vai decidir. O meu nome só estará lá. É o povo que tem que decidir. É o povo que tem que querer, porque contra a vontade do povo não adianta. Você pode ser bonito, pode ser maravilhoso, pode ser trilionário, se o povo que decide. Isso é verdade. Não é verdade? E se for da vontade do povo, meu nome estará à disposição para estar à frente de Livramento, se Deus quiser, aí por anos para estar contribuindo com a nossa população. Meu interesse é trazer desenvolvimento cada vez mais para Livramento. Agora como vice-prefeito, ao lado de Souza, e se for da vontade de Deus e do povo, nos próximos anos que estão por vir. Mas lembrando, é uma questão de grupo político. A gente quer manter essa união. O mesmo grupo do Souza e do Thiago, que foi que a gente conseguiu ganhar a eleição agora, em 2020, que a gente dê continuidade, né, para a gente possa continuar os próximos anos à frente do Livramento. É isso aí, Rafa. Gostei, gostei. É meu pai. Gostei, gostei da resposta. Aqui a Neiva falou: seu Batista da Rancharia, um grande homem. Meu avô, né? Eu não cheguei a conhecer ele pessoalmente ainda. Não, né? Mas não. Seu pai conheceu meu avô. Meu avô foi um homem que teve uma gestão, uma das gestões mais humanizadas em Livramento. Meu avô sempre lutou, e eu tenho isso comigo, das causas sociais, da pessoa mais carente, da pessoa que não tem condições, do pobre, da pessoa humilde.
meu avô sempre levantou essa bandeira e eu carrego isso comigo, entendeu? Por isso que eu tô sempre no, com o povão, eu ajudo no que posso, dentro das minhas possibilidades. Eu cheguei de ver ele em uma festa da minha avó, fazer a festa do divino. Ele é cururueiro, meu avô. Meu avô é cururueiro. Primeiro prefeito cururueiro. Meu avô, Leila, tava lembrando. Batista, seu avô, antes da abertura do carnaval do Banana Folia, primeiro ele abria com o cururu. Carnaval abria com o cururu no palco. Ele com uma roda de cururueiro. Depois ele passava de barraca em barraca saudando cada barraqueiro. Aí o pau torava, entendeu? Aí tava liberado as bandas. Enquanto ele não começasse com o cururu, não tinha essa possibilidade. A Simone tá falando aqui. Parabéns, doutor Thiago, pelo excelente trabalho desenvolvido às comunidades. E obrigado. Aqui só tem cabo eleitoral aqui, olha. Amém, amém. Brincadeira. Só de que só cabo eleitoral. Ai, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. O pessoal mandou no WhatsApp. Teve algumas pessoas que mandaram no WhatsApp aqui, acredito. Denilson, Denilson que está online neste momento também. Tem alguma pergunta, Denilson? Fala aí para nós, que Denilson às vezes ele não chega a tempo, mas ele está ativo. Ai, rapaz, eu tenho saudade demais daquelas festas de santo aqui no sítio, hein? A festa de santo é maravilhosa. Nossa. Nós vamos, inclusive, mês de março vai ter lá na rancharia, lá no Tio Osvaldo, festa de santo, São Gonçalo, vários santos. É a tradição do município de Nossa Senhora do Livramento, as festas de santo. É a comida gostosa. E é open food. É, exatamente. É sarapatel, mandioca cozida, costela com mandioca, arroz, feijão, macarronada. É uma delícia. Ave Maria. E tem também o cururu, o siriri, a dança de São Gonçalo, que é muito importante, né? A questão da religiosidade é muito forte em Livramento. É, com certeza. Né? E isso é uma tradição, uma cultura, nós não podemos deixar morrer. Né? Nós não podemos deixar morrer. Nós, enquanto gestores, a gente precisa incentivar a cultura. São as nossas raízes, a nossa tradição. Eu tenho orgulho de falar do jeito que eu falo. Eu não tenho vergonha de falar que sou de Livramento. Eu tava lá em Brasília, da onde o senhor? Lá do Livramento. Onde que é Livramento? A mulher falou pra mim. Lá em Mato Grosso, 14 mil habitantes. Nós somos Papa Banana. Uai, é Papa Banana. Papa Banana, assim que nós somos chamados. Por quê? Porque eu fui explicar pra ela tudo isso. É. Eu tenho orgulho, tava eu e Botelho lá. Botelho também é livramentense. Ah, é? Botelho é livramentense, daí do Pirapora. Gente, daí do Livramento. Não. É. Tinha dois livramentenses lá na posse, lá em Brasília, de Fávaro. Eu e Botelho, nós dois. Esse negócio de, o negócio de Papa Banana é verdade, né? Lá em casa. Que e meu... tem Papa Banana em todo lugar, você não pode fazer nada escondido. Que... Meu pai sempre vendia banana, né? Comprava Sim. e vendia aqui em Varzé Grande. Aí, lá em casa, geralmente as crianças assim vão assistir um filme. O que, que a mãe fazia? Pipoca. Lá era penca de banana, você acredita? Vai colocar umas duas pegas de banana e assistir o filme. A banana frita, né? Uhum, sim. Não, banana, bananinha. Ah, bananinha mesmo. Uhum, e banana frita também. Banana frita é uma delícia. Às vezes comia banana frita sim. e tipo, a sobremesa era banana. A banana frita também é banana crua, né? Uhum. É um verdadeiro livramentense, mesmo. Rapaz, e a banana lá em casa não estraga. Não estraga. Come tudo. Ah! E se sobrar um pouquinho, aí já frita ela. Lá na fazenda a gente tinha muito aquela mania de colocar a banana pendurada na área, né? Aí o visitante chega, a banana é como se fosse um pão aqui na cidade, um biscoito que você oferece. A visita chegava já. Isso, a visita já chega, já vai lá, já tira um dedo, come, já vai conversando. Já ainda vai se ainda tem isso lá, né? Tem muito isso. Entendeu? De pendurar o cacho de banana. Pendurado, pra você chegar. Pra você chegar. Em vários lugares, então. É, você passou batido. Mas aí você tem que perguntar, você pode, já vai de e nós banana. Também temos a tradição do Guaraná ralado. Você já tomou Guaraná ralado? Bom demais. Bom, na época de eleição, nós toda casa tomamos Guaraná ralado. Chega à noite, ó, o coração tá. Não dormia, né? Acelerado, né? Porque ele acelera. Eu viciei meu marido no Guaraná ralado, aí quando ele não tomou, agora eu dormi cabeça. Tá Livramento, né? Primeiro paniqueiro dele, eu trouxe Guaraná. Eu trouxe. Que meu pai vende Guaraná ralado. A tradição do Livramento é o Guaraná ralado, não é o café, né?
É o Guaraná ralado. Quando chega numa casa, oferece o Guaraná ralado. E é o que eu falo lá na Secretaria de Assistência Social, que até citamos aí. Temos que fazer a Secretaria de Assistência Social realmente ser uma segunda casa do povo. Então eu falo lá. Estava reunido com a secretária, que é a Gonçalina. Você conhece a Gonçalina, nossa nova secretária de Assistência Social, quilombola, mulher de garra, luta, lá do quilombo do Mata Cavalo. Que tudo. É, a nossa secretária de Assistência Social estava desenvolvendo um trabalho lindo na pasta. Antes fora desenvolvido pela Luciene também, que desenvolveu um excelente trabalho. Agora é a Gonçalina, que é do quilombo do Mata Cavalo e que tem feito um excelente trabalho dentro da pasta. E eu falei para ela, Gonça, nós temos que fazer a nossa pasta aqui da Secretaria de Assistência Social, o povo se sentir como se estivesse na casa dele. Então vamos botar o tendado Guaraná lá na frente. E conversando com as recepcionistas, de chegar o pessoal para atender, oferece Guaraná, oferece café, mas não esquece do nosso Guaraná ralado. É verdade. Nosso povo tem que se sentir que em casa. E já pensou, livramento do ter Guaraná ralado, eu falar, não, que vai ter. Exatamente, né? Exatamente. E o Guara, lá no gabinete, em todo lugar... Onde tá, ó? Sete águas? Isso é três águas, que é o, lá, né? Lá é três. Ou três águas lá em Não, o pessoal fala sete águas. Vamos lá, agora fica sete mesmo. Três águas é comum. É, coloca um pouquinho do açúcar, do Guaraná. Aí você põe um pouco da água, mexe. É. Pra fazer aquele meladinho. Fazer a lama. Isso, a lama, exatamente. É. Aí depois você põe um pouco de água, mexe de novo, aí você termina. E você sabia que tijuca é daqui, né? É. Daqui. É? Tijuca é nosso. Ai, a Sebastiana falou aqui, boa noite, meu vice querido. Boa noite. Parabéns pela entrevista, muito bem conduzida, com bastantes esclarecimentos. Oh, que bom. Olha, foi esse aqui, eu tô três noites sem dormir pensando nos tópicos. Não, é porque assim... Mas legal, né? Teve uma participação, né? Interessante, né? Da nossa população, né? Não, o pessoal participa mesmo. Participa, pergunta. Eu acho importante essas oportunidades que vocês estão nos ofertando. Só um copinho. Porque isso possibilita... Aqui a gente falou hoje numa conversa muito tranquila, nós falamos de vários temas hoje aqui. Nós não falamos só de festa, não. Não falamos só de banana folia. Falamos de coisa séria. Falamos de saúde, falamos de educação, falamos de assistencialismo. Nós falamos de ponte, falamos de estradas. Ou seja, é uma oportunidade que o gestor tem e que eu acho muito interessante. É. Tem uma coisa também... Que na verdade, surgiu agora esse questionamento. Uhum. Livramento, o pessoal fala que muitas pessoas que moram lá em Livramento, o pessoal fala que é uma cidade assim. Hoje está a maioria da população idosa, né? Que mora lá no Livramento. Mas e muitos jovens hoje que moram no Livramento, eles trabalham em Várzea Grande. Sim. Existem poucos polos de trabalho lá no Livramento, né? Até por conta também da a cidade, pela quantidade de habitantes. Né? É, exatamente. Hoje, atualmente, a prefeitura é o maior empregador dentro do município. É isso que nós estamos procurando, encontrar formas, meios para que os jovens não precisam sair de Livramento para que venham para cá. Né? Então, tem assim, uns que se mudam, né, de Livramento para cá. Sim, sim, sim. Então, assim, a gente está cada vez mais fomentando questão de empresas para irem para o nosso município, né? Incentivando a questão da agricultura familiar, porque é aquilo que eu te falei, se o jovem não acha emprego na zona rural, o que, que resta para ele? Vim embora. Então, por isso que nós estamos tendo curso de capacitação dentro das secretarias de assistência social, dentro da Secretaria de Cultura, de Turismo, de Agricultura e Desenvolvimento Rural. Profissionalização. Nós temos que procurar profissionalizar os nossos jovens, nossos adultos de um modo geral, para que eles encontrem dentro do próprio município uma forma de sobrevivência. Da própria comunidade. Exatamente, para que não aconteça o êxodo rural, que é a saída do homem do campo para a cidade. Então essa é uma grande preocupação. Existem parceiros, empresas que são parceiras dentro do nosso município. E a gente fica contente quando empresas grandes vão lá buscar do município apoio. Olha, nós queremos, temos 30 vagas aqui em tal frigorífico. É um exemplo disso. A gente quer que seja pessoa de livramento. A gente fica contente quando as empresas também vão nos procurar. Que nós estamos ali dentro da nossa realidade procurando formas de melhorar isso. Para que as pessoas se tornem cada vez mais capacitadas e possam sobreviver do seu próprio trabalho. E que não seja somente a prefeitura o maior órgão empregador.
Né? E Livramento já desenvolveu muito. Nós temos muitos garimpos em Livramento. Nós temos frigoríficos em Livramento, de peixe, por exemplo. Enfim, são várias empresas que estão acreditando, dando confiança para o município e estão se instalando lá. Você soube do empreendimento que vai abrir ali no Trevo do Lagarto? Não. Que é a Cidade de Maria, que é um dos maiores santuários do Brasil da religiosidade. Sim. Vai ser em Nossa Senhora do Livramento. Nossa. Sim, um grupo de empresários. Já tem vários terrenos loteados lá. Já aconteceu a venda de vários terrenos. E lá vai ter de tudo ali na BR-070, no entroncamento entre a entrada de Livramento e sentido Cáceres. Lá vai ter posto de gasolina, farmácia, hospital, rede hoteleira. Porque eu vi aqui, as pessoas falaram, nossa, não tem um hotel no Livramento. Realmente não tem. Muita coisa a gente precisa olhar por esse lado da parte turística. Mas a gente já fez também um roteiro municipal Porque, do turismo. A gente fala assim, não tem hotel em Livramento, mas assim... Não adianta também fazer, buscar parceria para ter um hotel no Livramento e quem que vai hospedar. Exatamente. Tem que ter atrações também. Atrações. Né? É por isso que a gente está buscando fomentar a parte turística do município dentro da nossa realidade, para que a gente possa ter atrativo. Porque atrativo a gente tem, mas que eles tenham visibilidade suficiente para que a gente possa levar as pessoas lá para o município, se hospedar, coisas do tipo. Lá na Cidade de Maria. Vai ter uma rede de hotel, vai ter hotelaria, serviço de hotelaria, vai ter um hospital, tá? Nossa. Com ele ponto para receber pacientes de todo o estado de Mato Grosso. É um mega projeto, é uma mega estrutura que vai ser montada ali, naquele trevo, sabe na onde é o posto Free? Uhum. Ali, na frente ali, tudo ali vai ser Cidade de Maria. E um santuário religioso que vai atender milhares de pessoas por dia. Não. Quanto de emprego que isso não vai gerar com para o nosso certeza. Município? E quando a Cidade de Maria nos procurou para fazer essa parceria município com esse grupo, a nossa exigência foi dar oportunidade para o povo de Livramento, dar oportunidade para que as pessoas que forem trabalhar lá, que sejam do nosso município, vai ter uma feira que vai funcionar lá, que sejam produtores rurais de Livramento. O hospital que vai funcionar lá, que seja, claro, não dá de ser todos os profissionais, mas que dê preferência para o povo de Livramento. E aí o pessoal que já está interessado, já está vendo essa oportunidade, já procura se qualificar para não perder, né? Exatamente. Isso são situações que a gente abordou com esse grupo, para eles também nos apontarem as demandas, para que a gente busque formas de qualificação para que tenha oportunidade. Por exemplo, vai ter serviço de hotelaria. Mas se a pessoa não tem um curso na área de hotéis, de atendimento, seja, por exemplo, de preparo de quarto ou coisa do tipo, né? Não adianta. Vai ter a oportunidade, mas não vai ter a pessoa qualificada o suficiente para lá. Então, essa demanda que nós estamos procurando, né? Para que a gente possa qualificar a nossa população, para que quando abrir as vagas, nota aqui, tem gente nossa e eu quero que vocês oportunizem para o povo de Livramento. Ah, com certeza. Ah, o Fernando aqui está falando... Ah, sim, né? Sim, sim. Fernando tá até falando aqui, ó. Secretaria de Agricultura e de Cultura agora com carro novo. A gente entregou na semana passada. Eu, o prefeito Souza, os vereadores, nossos secretários, entregamos um carro zero quilômetro para a Secretaria de Agricultura para dar o suporte para os pequenos produtores. Porque nós temos equipe técnica, mas se não tinha um veículo adequado para ir e dar esse suporte... Estava bastante difícil. Então entregamos uma Toro zero quilômetro, entregamos também uma patrulha mecanizada para uma associação de produtores de leite. São várias patrulhas que a gente já entregou para várias associações do município. Deixa eu ver aqui. Não, é ótimo, né? Porque a Secretaria de Cultura, ela abrange a... Não tô vendo os comentários aqui, tá certo? Tá certo, né? Não, é porque é Denilson que tá mexendo no... É Denilson. Ah, no Facebook? Ah, vamos ver as perguntas que estão no Facebook. Deles? Ah, daqui do seu, que eu abri agora. Ah, deixa eu ler. Do aqui. Meu? Ah, vamos deixa ver. Já ver aqui, deixa eu ver aqui. Cuidado com a câmera, tá? Ainda bem que eu não vim de chinelo, né, gente? Porque a live no YouTube, ela pega só daqui pra cima. Aí eu ainda pensei, acho que eu vou de chinelo. Ah, tá ao vivo, né, Ian? Tá ao vivo.
Tá cortado o áudio. Boa noite. E aí, como que eu mostro aqui? Deixa eu ver os comentários. Voltar o áudio. Aqui, deixa eu ver mais. É, Clarice Oliveira. Eu posso virar pra mim aqui? Pode. Nosso vice conhece as tradições livramentenses, meu amigo doutor Tiago Almeida, adoro. Gisele Ribeiro, um vice-prefeito ativo e com muitas oportunidades e conhecimentos. Humilde e muito gente boa. Jucinete Souza, parabéns. Solange Alves Paz, doutor Tiago, médico abençoado e um político muito inteligente que vai longe da política. Amém. Me orgulho muito de você, doutor Tiago. Amém, amém, obrigado. Acho que ainda não tem interpretação. Eu agradeço muito. Edilane, amigo de um vice-prefeito guerreiro. A minha amiga Gisele Ribeiro, ela é vice-prefeita lá de Santo Antônio de Levergé. É até interessante a gente falar que a gente tem essa boa relação. É importante que o gestor tenha uma... A política da boa vizinhança é importantíssima. São municípios que têm realidades muito parecidas. Uhum. E lá em Santo Antônio de Levergé, graças a Deus, a gente tem essa liberdade com a Franciele, que é a prefeita, com a Gisele, que é vice-prefeita, que tem um trabalho muito bonito também, ajudando a Franciele. Então, são municípios que têm essa... são muito parecidos, né, a realidade. Então, é importante a gente ter esse bom feedback para que a gente possa compartilhar das nossas dificuldades e das nossas alegrias também dentro da gestão municipal. Ah, com certeza. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Josiquele Moraes, quero mandar um abraço para Josiquele, toda a comunidade do distrito de Ribeirão dos Cocais, do distrito do Faval, do distrito do Pirizal, todos os nossos distritos e as comunidades da Zona Rural que estão acompanhando ao vivo aí o podcast Larga de Moagem. Larga de Moagem! Gente, vamos já para nossas considerações, que eu também fui empolgando no assunto aqui, o povo vai fazendo pergunta e vai embora, né? Mas vamos fazer então as considerações. Quem tem alguma pergunta já faz agora. Que nós já vamos encerrar já a live. Porque aí depois, se vocês quiserem mais algumas outras coisas, tirar mais alguma dúvida, nós chama ele de novo, no próximo momento. Sim, sim. Olha, quero aproveitar só antes aqui de mandar um abraço para nossa primeira dama, Dona Marli. Ela tá aqui, tá ao vivo, entendeu? Está acompanhando, tá no Facebook aqui, no meu Facebook acompanhando. Quero mandar um abraço para Dona Marli. Dona Marli, uma mulher muito humilde, muito trabalhadora, entendeu? Que está sempre junto com o prefeito Souza nas ações. Então, assim, a gente fica muito feliz, né? Por isso que eu tô falando, a gestão, ela não se constrói sozinho. É o prefeito, é o vice, é a primeira-dama, são os secretários, é a união do legislativo junto com o executivo. Ninguém faz política sozinho. Com certeza. Né? E é claro, a participação da população. Para que as ações possam acontecer, a população tem que chegar até nós e falar: olha, aqui eu acho que, na verdade, nós temos que ter, o gestor tem que estar sempre atento, de ouvido atento, dos olhos, para sempre enxergar o que a população está precisando. Não adianta a gente ficar numa redoma dentro de gabinete ou coisa do tipo e não ver o que está acontecendo lá fora. E isso a gente tem apoio de todos. Prefeito, primeira-dama, vice-prefeito, todos que compõem a gestão municipal. Dona Marli. Dona Marli, um abraço. Deixa eu só falar dessa ação entre amigos que vai acontecer lá na associação, no barracão da Associação de Produtores da Cachoeirinha. Vai ser domingo agora, dia 12, domingo agora não, no próximo, a partir das 10 horas da manhã. A entrada vai ser gratuita e essa ação entre amigos vai ser em prol do tratamento da Cleusa, que ela tá fazendo quimioterapia. Vai ter música ao vivo, vai ter rifa e bingo. As cartelas, os números vão ser vendidos na hora, então você vai lá e já adquire. Aí o almoço e bebida vai ser a preços bem acessíveis para o pessoal ir lá e participar. Vai ser no barracão da Associação da Cachoeirinha. Vai ser dia 12. Quem tiver alguma dúvida, que quiser saber um pouco mais, só entre em contato. É importante essas ações, né? Ajudar o próximo, né? É muito importante. Vai ser no dia 12, né? Dia 12. 12 de fevereiro. Dia 12 de fevereiro. Tá certo. É como ela tá fazendo o tratamento. É a irmã do meu pai, tia Cleusa. Ah, sim, sim. É minha tia. Aí ela tá fazendo a quimioterapia e tá tendo muitos gastos excedentes, né? Sim, sim. Que ela sim. tem que ir de Uber, voltar com e certeza. Tal. Aí ela tá e aí é um
momento em que os amigos precisam, né, mesmo reunir e ajudar nesse propósito. Tá? Aí, então, você já marca na sua agenda já esse evento dia 12. Sim. Então, vamos para as considerações finais, doutor. Ah, aqui, tem mais uma pergunta aqui, ó. Uhum. Denilson, já fiquei com vontade de ir no carnaval. Chama a Leida pra você ir no carnaval, Denilson. Deixa as crianças lá com a mamãe. Certo. Simone, esse trio faz a diferença no município do Nacional do Livramento. Doutor Tiago, a secretária Gonçalina e o Ayrton Arruda. Que legal, secretário. que legal. É, quero aproveitar também e dar um oi para Dr. Vladimir, nosso procurador do município, que está assistindo aí através das nossas redes sociais. E para minha família, né? Minha mãe tá aí participando, tá comentando. Hoje ela visitou, tive a honra de receber... Como que é o nome dela? Adriana. Ah, Adriana. Minha mãe se chama Adriana. É, eu tive a honra hoje de receber minha mãe pela primeira vez no meu gabinete. Hoje ela foi lá conhecer o meu gabinete, né? Ela, meu irmão, viu um pouco lá do meu dia a dia, como que é corrido, né? É. E sua mãe fala assim, o que que você tá comendo? Tem que ter um negocinho. Tá tomando água? O negócio de água tá tudo vazio. Minha mãe é assim. Minha família... Meus avós que estão acompanhando a live também, mandou colocar na televisão do quarto deles, toda a minha família e a população de Livramento, né? Aí você esquece o nome deles, vai falar, nem lembrou. Não, não, aqui. Nossa família, nossa base, é o nosso sustento, com né? Com certeza. Quem tem família tem tudo, né? Ah, com certeza. Então, eu posso fazer as considerações finais, né? Pode. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a oportunidade, agradecer a Deus primeiro por nós estarmos 20 minutos, consideração somente. Uhum, sim, sim. Agradecer, não vai passar disso, pode ficar tranquila. Agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade da gente estar aqui, porque é uma dádiva, né? Diante de tudo que a gente passou, o mundo todo passou, a gente poder estar vivo, com saúde. E você está oportunizando esse momento aqui para mim, enquanto gestor do município, como vice-prefeito, como médico da população, vir aqui falar um pouco desse município que a gente tem tanto orgulho, que é Nossa Senhora do Livramento. Eu me sinto lisonjeado por estar à frente do Executivo Municipal com 32 anos, fazendo 33 no mês fazendo de março. Fazendo história em Nossa Senhora do Livramento. E procurando, dentro da nossa realidade, contribuir para a gestão Souza e Tiago. Lembrando mais uma vez, a gestão não se faz sozinho, o sucesso depende de todos que estão envolvidos, desde a pessoa que está limpando a prefeitura até o mais alto escalão. Todos eles têm importância dentro da gestão municipal. E agradecer e pedir que você dê mais essas oportunidades para nós gestores, não só eu enquanto vice-prefeito, o nosso prefeito, os nossos vereadores, nossos secretários, está aberto o convite para que você possa trazer eles aqui. E nós vamos continuar trabalhando com muita seriedade, com muita transparência lá dentro da prefeitura, ouvindo os anseios da população para que a gente possa fazer ações voltadas, né, que possam chegar àqueles que têm mais dificuldade lá na zona rural, como também para aqueles que estão lá na sede. É isso. É um complemento. E não nos falta energia para isso. Com certeza. Eu vou trabalhar até o último dia como vice-prefeito do município, ao lado do prefeito Souza, para que a gente possa fazer mais e mais para a nossa terra. E para finalizar, eu quero convidar mais uma vez a todos para que vão no carnaval, no Banana Folia, no dia 18, 19 e 20. Nós estamos preparando com todo amor e carinho, com garra e com determinação, como eu falei para você, utilizando o mínimo de recurso público, porque a nossa prioridade são as outras ações que a gente tem no nosso município, mas nós vamos ser capazes de fazer uma festa linda com os patrocinadores que estão abraçando essa causa conosco, né, com todos que estão envolvidos, essa comissão linda de carnaval que nós fizemos e estamos trabalhando de noite para que dia 18, 19 e 20 sejam 3 dias de lindas festas para que a gente possa fomentar o comércio local, movimentar a nossa economia e principalmente dar visibilidade para a nossa cidade e não deixar a cultura, a tradição do nosso lindo carnaval morrer, que é isso que a gente quer. Então estejam todos convidados, várias atrações, comidas típicas, área para as crianças, segurança, um carnaval com segurança. Estamos preparando banheiro químico também, porque pensando na parte, né, principalmente da questão das mulheres que têm essa maior dificuldade, nós estamos reformando os banheiros da praça de evento, o banheiro da ao lado que existe na praça, nós estamos reformando, vamos ter banheiros químicos também. Enfim, nós estamos preparando, pensando em cada detalhe para que a gente possa oferecer uma festa com qualidade, que os foliões vão, que se sintam seguros, que aproveitem muito e lembrando que se beber não dirija.
Leve alguém para que possa dirigir para você, para que você possa festejar até chicotear sem ter problema nenhum. Comer na largura da boca. Ai, eu gosto de comer. Ai, eu vou... Agradecer a todos que participaram, né, Dena? Ah, com certeza. Ativamente aí, através das redes sociais, né, do podcast, que é o Larga de Moagem, né, também das minhas redes sociais. Isso. Pedir para que sigam as redes sociais do vice-prefeito. Acompanha, né? Tiago Almeida. Temos a fanpage Doutor Tiago e o Instagram Vice Doutor Tiago Almeida. E muito obrigado, que Deus abençoe a sua vida. Agradecer a minha assessoria que está aqui acompanhando eu nesse dia de hoje, que a gente possa ter... Que assessorou não só você, mas o podcast inteiro. Sim, que a gente possa viver momentos como esse daqui, que a gente possa levar informações para a nossa população. Isso é verdade. Geralmente quando eu falo assim, é 20 minutos de consideração final, os outros falam assim, não, Deus é livre, só 10 minutos. Aí ele diz que não vou passar disso, eu falei, Mas eu acredito que foi uma conversa bacana, né? Não, foi ótimo. Que bom. Eu acho que ele falou assim, não vou passar disso. Ele falou assim, ele tá achando que consegue 20 minutos de consideração. Ave Maria, ai, foi, né? Maravilhoso o papo. Quero agradecer todo mundo que participou, mandou sua pergunta. É, se vocês tiverem alguma coisa, alguma sugestão, ah, eu queria que ele falasse não sei o que lá, tal... Vai ter alguma outra oportunidade que a gente vai chamar ele de novo. De repente ele fala assim, não, eu quero ir com um Souza, se o Souza estiver disponível, tem questão vereador, de agenda. A presidente, vereador, nosso legislativo, secretário. Alguma secretária, com certeza. É. Então aí vai estar aberta aqui para ele estar tá trazendo algum convidado que ele queira trazer. É, quero agradecer a todo mundo que compartilhou, quero agradecer a todo mundo que mandou sua pergunta, quero mandar um abraço aí para Denilson, para Leide, para Queiroz, pro meu irmão Danilo, toda a minha família que tá lá no sítio também assistindo, né? Sim. O pessoal que tá aqui em Várzea Grande também, que tá conectado, quero agradecer Até de Belém do Pará, né? Que tava acompanhando. Até de Belém do Pará, aqui. Que tá ativo também aqui no YouTube assistindo. Um abraço pro meu esposo Gelson, que tá com o Danielzinho lá, que já mandou até foto do guri tudo moiado na beira da rua. Aí antes que eu olhei assim, eu falei assim, meu Deus do céu, troca a roupa dessa criança. Eu falo, olha aqui, oh Jesus. Quero mandar um abraço a todos vocês e quarta-feira estaremos aqui, agradecer, né, a presença do Tiago, prontidão que ele veio, já tirou todas as dúvidas, teve algumas perguntas que foram até fora do que a gente tava, fora do script. Né? Mas isso é bom porque a pessoa ela não tem nada a esconder, né? Tudo que foi falado é o que realmente acontece, né? Então quero agradecer. Muito obrigado e larga de moagem, meu povo. Larga de moagem, meu povo. Obrigado. Imagina, eu que agradeço.